O futebol americano acontece em um campo de 100 jardas, jogado por dois times de 53 jogadores cada, mas em campo são 11 contra 11. Os 53 jogadores se dividem em time de ataque, defesa e times especiais, que se revezam no campo. O objetivo do jogo é levar a bola até o final do campo do adversário, marcando touchdown, que vale 6 pontos, seguido de um ponto extra valendo 1 ponto. O ataque é responsável pelo avanço em campo e tem que avançar a bola por pelo menos 10 jardas a cada 4 jogadas, para manter a posse de bola e ter outras 4 jogadas para seguir caminhando até o final de campo. Se a defesa consegue evitar o avanço de 10 jardas, então o time de ataque deve devolver a bola ao adversário como um punch. Ou se estiver perto o bastante, tentar um field goal, que é um chute entre as traves valendo 3 pontos. No final do jogo, vence o time que tiver maior pontuação. Quer saber mais? Acesse www.brasilfa.com.br e siga as nossas redes sociais. Olá pessoal, meu nome é Emanuel Maciel, faço parte do grupo Inova Bio. A Inova Bio foi fundada em 2019 com o Instituto de Preservação Ambiental. A ideia do grupo é realizar a implantação de áreas de preservação nos 6 biomas do nosso país. Atualmente nós já temos áreas preservadas no Pantanal, Amazônia e Cerrado. Em cada bioma desse, existe uma particularidade necessária a ser implantada. Inicialmente a gente começa os trabalhos realizando levantamento e monitoramento da fauna, realizando o levantamento das espécies da flora existentes no local, realizando a análise de áreas degradadas de forma tecnológica ou natural e realizando a recuperação dessas áreas degradadas. Cada bioma precisa de um tratamento específico para ele. O Pantanal, por exemplo, passa por um período de seca muito extenso e para isso a gente cria trabalhos de abastecimento hídrico para a fauna local durante esse período de seca. Já na Amazônia e no Cerrado, o maior problema são áreas degradadas, às vezes para construção de residências, para construções de canoas, né? Então, realizamos nesse local o levantamento das áreas que foram degradadas e realização de recuperação com plantio de árvores nativas. Bom, esperamos assim que a gente esteja contribuindo, né, para a recuperação do planeta e para gerações futuras. Um grande abraço.
Alô, você amante do futebol americano, seja bem-vindo e uma boa tarde para você. Eu sou Iago Glatz e hoje você acompanha esse jogão de futebol americano pelo Brasileirão D1 da CBFA. O Galo Futebol Americano recebendo a equipe do Tritões FA. E comigo nessa transmissão, meu parceiro de comentários, Eric Saviotti, boa tarde. Muito boa tarde, Iago. Muito boa tarde a todos vocês que estão acompanhando a transmissão. Muito boa tarde a todos os presentes aqui no estádio. E grande confronto aqui hoje. Tritões, que é uma equipe muito tradicional do FABR. E a gente pode esperar hoje aqui um jogo bem duro, viu, Iago? Exatamente. Você vendo aí no detalhe da câmera o Galo Futebol Americano fazendo ali a sua concentração, seu grito de guerra. E hoje você acompanhando o último jogo do Galo Futebol Americano pela temporada regular. E o penúltimo jogo da equipe do Tritões. O Tritões, equipe tradicionalíssima do nosso esporte, está aí passando por uma reformulação, mas o nome carrega uma história importantíssima. O Galo, que é o líder do Grupo B, com 3 jogos e 3 vitórias, 123 pontos feitos e apenas 2 sofridos, um saldo aí de 121 pontos, enfrentando o quarto colocado, a equipe do Tritões, que tem 2 jogos, 1 vitória e 1 derrota, 31 pontos feitos, 24 pontos sofridos, um saldo de 7. Você vendo no detalhe da nossa câmera pelo Tempo Esportes, a equipe do Galo Futebol Americano ali se posicionando, a equipe do Tritões, a nossa esquerda das cabines também ali se posicionando para a entrada. Você vendo aí no detalhe da nossa transmissão, tudo aí captado pelo Tempo Esportes. O que esperar desse jogo hoje, Savi? O jogo hoje bastante brigado, as duas equipes vêm aí para brigar bastante aí pelos pontos. Vai ser um jogo principalmente de um confronto muito, muito tenso nas trincheiras aqui hoje, OL contra DL, Iago. É, são duas equipes fortes nesses fundamentos, nessas posições do futebol americano, as trincheiras de ambas as equipes pesadas, com jogadores extremamente técnicos e fortes. Vai ser um jogo bonito de se ver aqui no Tempo para você. E lembrando, você pode participar da nossa transmissão, se inscreva aí no canal, deixe seu like, deixe seu joinha, mande o seu comentário, você torcedor do Galo, você torcedor do Tritões, participe conosco, nós vamos lendo aqui durante a transmissão. O Galo Futebol Americano, que é o seed 1 na classificação geral do Brasileirão D1, ou seja, à medida que for passando de fases e mantendo essa posição, ele vai jogar todos os jogos em casa. E aí, perseguido pelo Rio Preto Vailes e pelo Coritiba Crocodiles. E aí, no detalhe para você, a equipe do Tritões, para entrar em campo, o time do Espírito Santo pronto ali para entrar aqui no CTE da Pampulha. Aí você vê no head coach da equipe do Tritões, o Breno posicionado. E aí a gente vai acompanhar a entrada do Tritões aqui em campo. DK, que é o head coach, DK, que é um velho conhecido. Grande amigo, DK. Dividimos aí campo bastante tempo. E agora ele comandando o time do Tritões, ele que começou lá no Tritões, né, e aposentou lá também. Jogou no Tritões, jogou no Galo também um período e agora aceitou ali o desafio de comandar o time da sideline. Tá ali só aguardando os últimos detalhes pro início. Ali, pessoal, só aguardando a música para entrar em campo.
E aí o Tritões entrando em campo com seu uniforme todo tradicional em laranja, o capacete, o belo capacete do Tritões, com o tridente ali pintado no topo do helmet, se posicionando ali à esquerda das cabines e da arbitragem. Inclusive a arbitragem, já já a gente vai falar dos homens que vão, dos homens e das meninas que vão comandar esse jogo. Pessoal posicionando-se ali ao meio campo, e você vendo aí no detalhe a equipe do Galo Futebol Americano entrando em campo. A gente está vendo aí o Galo com seu tradicional uniforme, hoje com a sua tradicional entrada ali de cachorro louco, Galo de uniformes pretos e os detalhes, os números brancos. Galo Futebol Americano que vem defendendo aí a primeira colocação do grupo B, os times já estão ali se alinhando no meio do campo. E aí passaremos a execução do hino nacional do Brasil. A execução do hino nacional, e você vendo aí no detalhe o epíteto de arbitragem, todos com detalhe rosa ali no braço, o marcador de downs do epíteto de arbitragem, em alusão aí ao Outubro Rosa, o mês de prevenção ao câncer de mama. Inclusive, fale o nome da galera aí, o nosso front seven de arbitragem, fale pra gente aí, hoje, sabe? Hoje o nosso front seven da arbitragem vem com Pedro, o Eduardo Musselli, Pedro e Eduardo, que estão aí em foco aí na imagem para vocês. O Juliano, a Mônica, o Rafael, o Sander e o Bruno. Aí o epíteto de arbitragem, o front seven de árbitros para o jogo de hoje. Todos aí com os marcadores de down presos ali ao pulso. E o árbitro principal ali, o Pedro, com a flag rosa, inclusive. É um detalhe que durante o jogo vocês vão ver muito aí, na hora que ele for balançar a flag, na hora que ele for lançar, tá com uma flag rosa lá, bonita, viu? Os capitães de ambas equipes posicionados nas sidelines. O Tritões que vai ficar na sideline do topo do seu vídeo, o Galo Futebol Americano fica aqui na parte baixa da tela. Estão ali alinhados já, prontos para se dirigirem ao meio campo, fazer todo aquele procedimento de cortesia e o coin toss. Savi, vamos começar pelo time visitante. O que o Tritões tem que fazer para sair com a vitória hoje aqui? Principalmente tem que segurar o ataque do Galo FA. A gente sabe que o ataque do Galo FA é muito, muito potente.
Então, o Tritões precisa segurar o ataque do Galo FA. E a defesa, no caso, tem que segurar, né? Tem que brilhar em cima desse ataque. E a gente sabe também que a defesa do Galo é muito forte. Então, o ataque do Tritões vai ter que trazer aí muitas novidades para surpreender a defesa do Galo. Os capitães se cumprimentando ali. E sobre o Galo Futebol Americano, Xavi? Quais são as chaves de hoje? O que, que o Galo precisa fazer para vencer o jogo? Boa tarde, senhores. O Galo FA é manter. Mas antes, o árbitro, acho que você está falando. Peraí. Em todo jogo, eu sempre repito a mesma história, mas é importante sempre reforçá-la. Sempre tenho muito respeito à equipe adversária, à staff e à equipe de arbitragem. Qualquer dúvida, informação, pergunte para qualquer um dos nossos árbitros, mas lembre-se, a informação demora um pouco para viajar, mas quanto antes, vamos informá-la para vocês, ok? Galo é o time de casa e, por cortesia, deixa a escolha do cara coroa para o time visitante. Temos o símbolo da NFL e temos uma homenagem ao Ron Torbett. O que vocês escolhem? Tritões escolheu a NFL. Deu NFL. O que vocês querem? Vocês querem receber a bola? Claro, como vocês querem defender? Fica de costas para a endzone que vocês vão defender, por favor. Tritões FA ganhou a escolha do Carô, escolheu receber a bola à direita das cabines. Bom jogo a todos. Então é isso, Corinthians vencido pelo Tritões, que vai receber a bola à direita das cabines de transmissão, à direita do seu vídeo, à esquerda do público que está assistindo o jogo aqui no CTE. E agora sim, vamos falar do Galo Futebol Americano. O que, que o Galo precisa fazer para manter essa liderança do Grupo B e o Seed 1? O Galo é continuar a ótima campanha que vem fazendo. Então, o ataque já entrar com o pé no acelerador, porque precisa pontuar muito, né, para abrir esse saldo e manter muita vantagem do saldo para continuar na Seed 1, garantir o primeiro lugar geral. E a defesa do Galo continuar nessa constância que vem no campeonato, né, não sofrer pontos e não permitir, né, que abata esses pontos no saldo. É isso aí. Os times especialistas posicionados em campo. O Galo vai começar chutando com o Lucas Valente. O Tritões posicionado também ali com dois retornadores. Ajustando ali os últimos detalhes. Esperando o árbitro principal terminar de amarrar o cadarço dele. Agora sim, tudo pronto. Tá autorizado o Lucas Valente pro kickoff desse jogaço pelo Brasileirão. Vem o chute e começa o jogo. A bola voando, entra ali na endzone, não tem retorno. Touchback para a equipe do Tritões aqui no CTE da Pampulha. Exatamente, então um chute muito potente ali. Não deu chances para o retorno do Tritões, que preferiu esperar a bola sair pelo fundo de campo. E assim, caracterizando touchback, o Tritões que vai começar a sua campanha de ataque na linha de 20 jardas. E aí a gente já pode ver, Iago, os quero-queros no campo. Os amigos do Saviotti estão de volta. O bonde do quero-quero está aqui no CT da Pampulha. Será que você vai conseguir entrevistar com eles hoje ou eles vão dar uma de estrelinha e não vão para entrevista? Hoje eu vou entrevistar. Me preparei a semana toda para isso. Muito bom. Então lá vem a equipe do Tritões. Chama o snap ali, o Ivo, entrega pra corrida, não vai pra lugar nenhum. O primeiro tackle for loss aí do jogo pra equipe do Galo Futebol Americano. Tentativa de corrida ali pelo meio e uma perda de 2 jardas, sabe? Exatamente, teve então a entrega ali pro running back, mas ele foi capturado logo em seguida. Então, um vazamento ali na OL. E o linebacker passou vazado, pegou ali ele antes da linha de scrimmage. Na verdade foi 54 ali, foi o Chor, o DL do Galo. É uma segunda para 12. Posicionado lá o Irving. Ele chama o snap e errou o handoff, vai ser sacado! O handoff não funcionou, o Cotô foi para cima ali do Irving. Consegue o sec em cima do quarterback da equipe do Tritões. E aí agora uma terceira descida para 21 jardas. Impressionante a defesa do Galo avançando, quebrando completamente a OL do Tritões.
e fazendo esse sec muito bonito em cima do quarterback do Tritões. Então, uma perda de muitas jardas agora, terceira para 21. Terceira para 21 jardas, aí uma perda de 9 jardas em relação à jogada anterior. É uma terceira extremamente longa para a equipe do Tritões. Posicionado lá o Irving. Tá ali fazendo as leituras, chama snap, o snap veio baixo, vai ter que se virar ali com a bola, o passe rápido. A bola pipocou ali na mão do Cirilo. Camisa número 10 da equipe do Tritões, o passe incompleto. Three and out para a defesa do Galo. Exatamente, o quarterback viu a pressão chegando, tentou fazer um passe rápido aqui com o Cirilo, mas o passe não conseguiu ser completo, o Cirilo não conseguiu pegar a bola. Então, quarta descida para 21 jardas e o Tritões vem para o punt, muito arriscado porque o punter está lá dentro da endzone. É o Marcelão que está posicionado, camisa número 91, ele que é o kicker e punter da equipe do Tritões. Vem o snap é bom, o punch tem altura, toma uma boa distância, vai dar um kick ali na linha de 45, vai chegar na linha de 50, voltou para o campo do Tritões e começa o Galo Futebol Americano da linha de 48 jardas. Afastou bem o perigo ali o punch, né? Com certeza, foi um punch dado de dentro da endzone, então foi muito bom, teve muita altura. Não teve tanta força assim, mas ganhou bastante distância. E aí o Galo já começa no campo de ataque. A defesa do Galo começando a 120 por hora. Vamos ver o que o ataque vai trazer aí para campo. Lá vem o Caravita, posicionado ali junto com o Ariel e com o Marco Geller. Caravita que vem sendo aí o destaque da equipe do Galo Futebol Americano. Trabalhando bem ali a divisão ofensiva da equipe mineira. Chama o snap Caravita, entrega para a corrida do Marquinho. Pelo lado direito do campo, vai contando com os bloqueios. Consegue ali um avanço de 6 jardinhas. Foi tacleado ali na linha de 41. Uma segunda para 4. Segunda para 4, a gente está vendo no replay a ótima corrida do Marquinhos. Teve bons bloqueios funcionando. Ele que veio correndo aqui pelo lado direito. Na hora que ele viu que o campo estava bem estreito, ele saiu de campo para se preservar também, né? Afinal, o jogo está só começando. São os primeiros movimentos, primeiro quarto de partida ainda aqui no CT da Pampulha. Caravita, chama o snap, entrega para a corrida do Ariel. Não, preferiu ficar com a bola, o passe para o Marquinho. Tem um campo livre pelo lado direito, ele faz o corte e está livre para entrar na endzone. Touchdown do Galo Futebol Americano! Marco Geller abre o marcador aqui no CTE da Pampulha. Numa jogada diferente, né? Fez ali um fake com o Ariel, o passe pro lado e aí o caminho livre, Savi. Exatamente, o fake com o Ariel. A defesa do Tritões comprou esse fake completamente, a gente tá vendo aí no replay. E o Marquinhos ficou livre aqui pelo lado direito. Foi um passe bem curto que o Caravita fez para ele. E aí ele correu sozinho para a endzone, ainda driblou o seu marcador. O Junes ali era o safety. E aí entrou sozinho na endzone. Agora a gente tem uma falta aí em campo. Ali, olha o detalhe da flag rosa na nossa transmissão. Os árbitros vão ali discutir de quem foi a falta. Se foi a falta do time de chute, se foi o time de defesa. E vem o Pedro falar com a gente. Side, defesa número 54, metade da distância para o gol, repete o try. É, então a falta da defesa vai andar aí metade da distância para o gol, então o chute é da linha de 1,5. E vem, isso aí não muda absolutamente nada. É, alguns times gostam de arriscar os 2 pontos de conversão depois dessa falta, mas não é o caso do Galo. É, vem ali o snap para o Valente, o ponto é bom, 7 para o Galo, 0 para a equipe do Tritões. Está começando agora esse joguinho para vocês aqui na transmissão do Tempo Esporte. E aí, uma produção exclusiva da Arena TV. Um abraço para a galera da Arena TV. Isso aí, abraço para a galera da Arena TV. E para a galera do Tempo Esporte também. Exatamente. Já já nós temos aquelas odds marotas na tela para você.
da Virada Bet. Você que vai até fazer aquela fezinha, já já a gente fala pra vocês aí. Ah, já já não, agora, pra você. Transmissão amanhã da NFL, tem todas essas odds aí na Virada Bet. Você pode ir lá fazer o seu cadastro, viradabet.com. E aí as odds da semana 5, você vai lá, faz a sua aposta bonitinho. Tem lá Steelers e Ravens, Bills e Jaguars, Rams e Eagles, Dolphins e Giants. Tem o 49ers contra o Cowboys. Você pode participar, faz a sua aposta, entra lá no viradabet.com, faça seu cadastro, faça seu depósito. Você pode ganhar um bônus de até R$500. E se você que está transmitindo... Ih, peraí, toma um onside kick aqui, a bola tá viva, tem falta na jogada. Calma aí, Virada Bet, que o negócio quase deu uma virada aqui. O Galo conseguiu recuperar essa bola, mas tem falta. Eu acho que eu já sei qual vai ser essa falta, viu, Iago? Mas que quase foi uma virada aqui na situação de jogo. Uma situação ali, já tentando um onside kick de começo assim. Mas... O Galo tá ousado, né, Xavier? É, o Galo precisa pontuar bastante, né, para abrir mais ainda o saldo de pontos que já tem. Então vai tentar pegar essa bola o tempo inteiro para fazer touchdowns. É, quiser pôr agora eu falar dele. Ah, o Pedro vai falar, peraí. Ah, o Pedro vai falar com a gente a falta. Interferência na oportunidade de receber o chute. Time chutador, número 11. Quem já acha candidato será aplicado, ponto da falta, primeiro descida Tritões. Então interferência aí na possibilidade de recuperar esse chute. Há uma falta aí não tão usual do nosso futebol americano, mas bem marcada pela arbitragem. Então, ó, revira a volta do jogo, né? Ah, então, primeira descida para a equipe do Tritões aqui. Vai começar numa boa posição de campo o time do Espírito Santo. Exatamente. Com a falta, o Tritões vai avançar muito aí para... Porque o recebedor, quem está perto ali da bola, né, do time que está para receber o chute, ele tem que ter uma distância segura para ter a possibilidade de receber esse chute. E não foi o caso, né? Já tinha muita gente do Galo perto ali, ele até sofreu contato. Vai começar. Se essa bola quica no chão antes, Iago, só para completar, não tem essa falta. Lá vem ali o Irving, o passe! Tava ali o Ryan David para bloquear, levantou as mãos ali como um bloqueador no vôlei. Passe incompleto, segunda para 10. E o Tritões que começou essa campanha ofensiva ali da linha de 35 jardas do campo de ataque. Exatamente, melhor posição de campo até agora pro Tritões. E aí a gente vê o Ryan muito bem posicionado, defletando esse passe aí que poderia até terminar a interceptação. Então segunda descida para 10 para a equipe do Tritões. Posicionado ali o camisa número 4, o Eleven. Vem a tentativa de corrida do Eleven pelo lado direito. Ele vai tentar resolver com as próprias pernas. O tackle imediato. Tem falta na jogada. Vamos ver ali o que vai marcar a arbitragem. Tentou resolver ali o quarterback da equipe do Tritões Futebol Americano. E ali é pessoal conversando. Mas foi uma boa corrida do Eleven ali pelo lado direito, né, Salve? Com certeza, ganhou algumas jardas ali. Vamos só saber se vai ser uma falta do ataque ou da defesa. E você vendo no detalhe o árbitro da partida, o Pedro, que vai falar com a gente aí qual que foi a falta. Falta pessoal, late hit, defesa número 4. Quem já acha que a unidade será aplicada no final da corrida, primeira descida automática. Além da corrida do Eleven, 15 jardas por late hit. É red zone para a equipe do Tritões, Xavi. Exatamente, Tritões então chegando na red zone graças a essa falta de late hit que dá um caminhão de jardas para a equipe do Tritões. Lá vem o Eleven. Sai o snap, aliás, é o Irving posicionado. Vem o passe em profundidade na end zone. O passe incompleto, mas teve ali um desvio do De Luca. Salvador ali para a equipe do Galo, viu? Foi aquela pontinha ali do dedo que ele encostou ali na bola. Segurada. Ataque número 56. 10 jardas na data será por causa do ponto anterior. Repete a primeira descida. A falta cometida aí pelo Depiante, camisa número 63 do Tritões. Exatamente. Eu não tinha visto a flag rosa ali no chão. Exatamente. Na hora que tiver um tempinho, na hora que essa flag voar de novo, nós vamos com as nossas lentes de águia captar para vocês aí
A arbitragem Amafã aderindo também à campanha, os jogadores e os atletas também à campanha do Outubro Rosa. Se, vamos prevenir é importante. Lá vem o Irving, chama o snap. A corrida pelo lado esquerdo, o tackle efetuado ali na linha de scrimmage, teve um ganho de uma jarda pelo camisa número 11, o Ceia. Ceia também que é antigaço do futebol americano, né? Jogador muito experiente, já passou por vários times aí e agora está no Tritões, então avançando ali uma jardinha, a defesa do Galo estava esperta e não deixou ele avançar mais. Então uma segunda descida para 19 jardas. É uma segunda descida para 19 para a equipe do Tritões. Aliás, mandou um abraço pro Dallas, que tá acompanhando o nosso jogo. E o snap é ruim, vai ter que se virar ali o Irving, a bola tava viva. O passe incompleto. Ele teve que se virar ali, né? Um snap não veio legal, veio rolando. Ele acabou ali tendo que se agachar, quase que ajoelhar para pegar essa bola. E se livrou rapidamente, passe incompleto, terceira descida. Terceira descida, o bad snap atrapalhou muito ali o quarterback, que fez o rollout aqui para a esquerda, e na hora que ele viu que ele estava sendo sacado, ele se livrou rapidamente da bola para não ter a perda de jardas. Terceira descida para 9 ali para a equipe do Tritões. Posicionado ali o Irving, quarterback da equipe capixaba, fazendo os áudios, fazendo as leituras. Chama o snap é bom, ele faz ali o drop back, tem que fazer um rollout, é perseguido, vai ter que se livrar rápido dessa bola. O passe ligeiro ali para defletar o Moraes. Passe incompleto, quarta descida para a equipe do Tritões. Vai tentar um chute dali? Eu acho que eles vão tentar o chute, sim. É, a gente viu na jogada aí mais um rollout do quarterback para a esquerda novamente. E quando a pressão estava chegando, ele tentou fazer o passe ali com camisa 22, o Matheus Coelho. Mas o passe foi muito baixo, ele não conseguiu fazer a segurada da bola. E agora vem sim para a tentativa de field goal. 43 jardas para o Marcelão. Marcelão, que a gente já conhece também, tem uma boa perna. É um field goal longe, vem o snap, vem o chute. O chute não é bom. Zicamo, Marcelão. Teve potência, ele acabou passando à esquerda dos postes. Então ali o turnover on downs, né? Não teve a pontuação. O Galo vai começar dali, então. Exatamente. Por isso que eu gosto de falar do kicker depois do chute. A gente tá vendo no detalhe aí o marcador de downs rosa em homenagem ao Outubro Rosa. Ali tá na Mônica, né? É da Mônica. É da Mônica ali no detalhe, você viu no pulso esquerdo dela, é aquela fitinha ali que os árbitros vão colocando entre os dedos para marcar os downs à medida que vai jogando, né, vai desenvolvendo o jogo, aí coloca lá no indicador primeiro, no médio segundo e assim vai. E hoje tá aí nesse detalhe rosa para vocês. Então vem o Galo Futebol Americano, primeira para 10, bola ali na linha de 26. Caravita, entrega para a corrida do Marquinhos, vai contando com os bloqueios pelo lado esquerdo, vai encontrando os espaços. O tackle feito ali na linha de 34 jardas. Consegue um bom avanço ali o running back da equipe do Galo. Exatamente, uma ótima corrida. A OL abriu bastante espaço para o Marquinhos 26. Fazer a corrida. Caravita, entrega para a corrida do Marquinhos. Vai contando com os bloqueios pelo lado esquerdo, vai encontrando os espaços. Não tinha mais bloqueios, ele encarou a marcação para ganhar ali mais uma ou duas jardinhas. Então, segunda para 3 ali para o Galo Futebol Americano. Segunda para 3 jardas, aliás, para 2 jardas. Conseguiu um avanço de 8 ali o Marco Geller. Chama snap, o Caravita, com tempo, vem o passe em profundidade, buscando o Vilaça. O passe incompleto e o belo trabalho ali do camisa número 26, o Bodar, que estava na cobertura, na marcação, um passe incompleto. Exatamente, ele acompanhou muito bem o Vilaça. E chegou junto com o Vilaça ali, não deixou o Vilaça fazer a recepção dessa bola. Então, terceira para 2 jardas aí para a equipe do Galo.
É uma terceira curta ali, tentou o passe em profundidade com um dos recebedores mais acionados aí da equipe do Galo Futebol Americano. Passe incompleto, belo trabalho ali do Bodar, camisa 26. Caravita chama o snap com um bom tempo de pocket. O passe rápido, conexão feita com o Vitor Olden. Consegue a conversão da primeira descida do Galo. Um passe muito rápido aqui para o Vitor Olden. A gente tem uma flag em campo, vamos esperar para ver se é do ataque ou da defesa. E aí, o belo passe, o Pedro falando com a gente a falta. Formação legal. Jogadores no backfield. Recua 5 jardas para o anterior, repete terceira descida. Falta por formação ilegal. Vai perder 5 jardins aí o ataque do Galo Futebol Americano. Exatamente. Pode ser que tinha alguém desalinhado ali ou jogador alinhado a mais na linha de scrimmage. E por isso o Galo é penalizado com 5 jardas. E agora a gente tem então uma terceira mais longa, uma terceira para 8 jardas. Lá vem o Galo Futebol Americano então, saindo da linha de 29. Tem o motion ali, chama o snap, o Caravita com o tempo. O passe para o Marquinhos pelo meio de linha e rapidamente a defesa do Tritões impede o avanço do recebedor do Galo. Consegue ali recuperar apenas 2 jardinhas o Marco Geller. Exatamente, o Marquinhos entrou ali dentro da abertura que a OL fez ali para ele, porém a defesa estava muito esperta e na hora que ele virou para receber o passe, a defesa já avançou para pegar ele e não deixar ele ter mais avanços. Então, vem a equipe do Galo para uma terceira descida ali para 5 jardas. Posicionado Caravita. Chama o snap, Caravita, tem tempo, pocket limpo, vem o passe em profundidade buscando Vilaça! O passe incompleto! Faltou ali dar uma aceleradinha. Era a quarta descida? Era a quarta descida. Então é um turnover on downs. O Galo tentou uma quarta descida ali longa. Podia aí ter dado um punch, foi para a quarta descida. Então o turnover on downs e devolve a bola para o Tritões numa bela posição. Foi traído ali pelo marcador que estava no 3. Exatamente. É porque o marcador ali ele não está... Não tá virando pro 4. Não tá virando pro 4. E aí, geralmente, eles abaixam o marcador quando é assim. Mas, o Galo tentou esse passe... Obrigado pela observação. Ele tentou o passe em profundidade no meio do campo para o Vilaça. O Vilaça quase conseguiu chegar nessa bola para fazer o catch com segurança. Ele conseguiu pegar a bola, mas não conseguiu guardar ela antes de cair no campo. Lá vem o Irving, entrega a bola para a corrida pelo meio, tenta ali o avanço, não vai a lugar nenhum, consegue voltar somente até o scrimmage. O running back do Tritões, o camisa número 29, o Alvarenga. Consegue voltar somente até o scrimmage, tem um entreveirozinho rápido ali, mas rapidamente apartado. Segunda para 10. Segunda para 10 e sem avanços para a equipe do Tritões. A defesa do Galo foi muito rápida em ler essa corrida aqui pelo meio do campo. Então, sem ganhos, segunda para 10 para a equipe do Tritões. Tritões está numa posição boa ali de campo, 31 jardas do campo ofensivo. Vem para uma segunda descida agora aqui na Pampulha. Hoje está quente, viu? Está quente, está abafado. O sol já vai baixando e vem o Irving. O passe rápido. Interceptação pelo Chamone. E tem espaço para retornar até a endzone. Vai tentar ali o bloqueio. O Irving não vai conseguir. Touchdown do Chamone. E é mais uma interceptação desse belíssimo defensor. Semana passada já teve interceptação e agora consegue uma pick 6. 13 para o Galo, 0 para o Tritões. E você vem no replay, Xavier. Isso mesmo. O Chamone se posicionou muito bem na jogada. E fez o catch. Conseguiu correr para a endzone sozinho. A gente não vai conseguir ver no replay, Iago, mas o Cotô, camisa 99... Foi bloqueado pelo quero-quero, cara. Ele abriu a asa na frente do Cotô ali. Cotô freou para não machucar o bichinho, obviamente, camisa 99. Mas já tava o touchdown feito e agora vem o chute extra.
O chute é bom, 14-0, é a interceptação do Chamoney. Ali, pra delírio da defesa. Que ele não está com a 23, fique registrado, ele está com a 0. Apesar da listagem que chegou pra gente, está com a 23, ele está com a 0. 14 pro Galo, 0 para o Tritões, um TD do ataque, um TD da defesa. Exatamente. E aí, agora, o Galo vai chutar a bola novamente para o Tritões e a defesa vai voltar a campo. Então o ataque nem precisou entrar em campo dessa vez para fazer a pontuação. E agora aí a gente vê em foco aí o quero-quero. Os amigos de Saviotti aqui fazendo um sobrevoo. Cuidado com o meu câmera, pelo amor de Deus. Importantíssimo. Não façam como a coruja lá de Nova Lima que atacou este narrador. Então gosta do narrador, veio aqui tirar satisfações na cabine. Acabei ali levando um tapa da coruja no olho esquerdo, sangrou na oportunidade. Covarde foi embora e deixou esse narrador aqui tonto lá no chão, coitado. Os quero-quero pelo menos não agrede. Tomara que não. E falando em quero-quero, um abraço aí pro Merlin Calazans que tá acompanhando a nossa transmissão. O mago das narrações, ele que agora tá narrando a NFL... O homem tá voando, um abraço pra você, um abraço pro Dan Lacalle também. E lá vem o Valente. Vem o chute. Vai ter retorno, tem retorno ali do camisa 89. O Eric, tentativa de retorno pelo lado direito. E aí voou o flag para todos os lados do campo, Savi. Exatamente, mas todos pelo lado... Agora são várias mesmo. Tem do lado de cá, tem do lado de lá. Fato é que o Ariel... Foi muito bem no bloqueio e a gente tá vendo um replay aí. Deu uma trombada aí no jogador que derrubou ele instantaneamente. Então, ótimo teco aí do Ariel. Tá ali a convenção mineira de arbitragem para decidir ali de quem foi a falta. Se houve falta, quantas faltas houveram. Tá ali a convenção mineira no detalhe para vocês. É o primeiro congresso da AmaFan. Sendo feito ali no gramado do CTE. E aí você vê no detalhe o retorno do Eric. Ele que estava ali todo forte e a trombada ali foi pesada para cima dele. Conseguiu ali um tackle. Exatamente. Ele até virou o ombro, né, para tentar brigar, mas o Ariel estava muito bem na jogada. E vem o Pedro. Durante o retorno, porque é legal pelas costas, Tritões. Tentar inclinada, segurado, Tritões, número 98, 10 jardas será aplicada no final da corrida, primeira descida. É isso aí, houveram duas faltas, ambas do time de retorno, a primeira não foi aplicada, aplicou-se a segunda. Coloca um ali, tira dois daqui e é dali que começa o Tritões. Exatamente, então o Tritões vai começar numa posição mais recuada ainda, e aí a defesa do Galo gosta. Sai o snap. Vem ali o quarterback da equipe do Tritões, não vai a lugar nenhum. O Eleven foi pressionado ali pela defesa do Galo, voltou até o scrimmage, segunda para 10. Segunda para 10, da linha de scrimmage. Então, sem avanços para a equipe do Tritões. Registrar um comentário aqui, o Antônio Carlos mandou aqui. O Cotô é tão... ele é bruto até na proteção da natureza. É, evitou um teco ali em cima do quero-quero. Preservação da natureza, a gente vê aqui. Lá vem o Irving, agora voltou o camisa número 1 do Tritões. Vem a pressão, vem o passe. Ah, o passe muito alto. Buscava ali o Chagas, camisa número 41, passe incompleto. Terceira descida. Exatamente, dessa vez o Irving teve um pouquinho mais de tempo. Ele tentou o Chagas ali, mas o passe foi realmente muito alto, inalcançável. Para o recebedor. Um abraço para a Helena e para o João. São os afiliados aí do Barba, camisa número 79 do Galo Futebol Americano. Estão acompanhando a transmissão, mandando um beijo para o linha ofensiva do Galo, que está ali embaixo na sideline. Um beijo para vocês que estão acompanhando a nossa transmissão também. Agradecendo também as 215 pessoas que estão assistindo aí. Muito obrigado a vocês. Aqui é uma terceira descida para a equipe do Tritões, uma terceira para 10. Chama o snap, o Eve, vem a pressão, o pocket se colapsa e a bola tá viva, não recuperada ali pelo Eve, mas o sec feito pelo Stutz.
E aí, meu amigo, é um caminhão de jardas perdido pelo Tritões. O punch vai vir ali da portinha do inferno, meu amigo. Exatamente, o Stutz que avançou para cima da OL, teve marcação, ele se livrou da primeira marcação, se livrou da segunda marcação e chegou no quarterback fazendo um excelente sec. O quarterback ainda soltou a bola, quase o Galo consegue recuperar, mas o quarterback conseguiu puxar a bola de volta, mas perdeu muitas jardas e esse punch é muito perigoso agora. Esse punch é perigoso, principalmente porque o Marcelão... Ah, o pessoal parou o tempo, vai voltar. O Marcelão está posicionado ali dentro da endzone a um passo do fundo do campo. Se ele triscar a linha ali, se ele der um passo em falso, é um safety para a defesa do Galo. Exatamente. Então tem que ficar esperto ali o punter. Marcelão, vem o snap... Os bloqueios funcionam, o belo punch do Marcelão, um belo punter. E a bola tá viva ali, recupera o Ryan David, tem um retorno pelo lado esquerdo, vai contando com os bloqueios, vai se livrando da marcação e vai ter espaço livre para retornar até a endzone. Touchdown do Galo! Ryan David agora num retorno de punch sensacional para a equipe do Galo, Savi. Exatamente, o Ryan que estava posicionado ali para receber essa bola. A bola veio, ela ainda passou ali dos braços dele, quicou no chão, mas voltou imediatamente pro braço dele. Quando o cara é bom, até a bola ajuda. E aí ele estava livre para fazer esse retorno. Veio correndo aqui pelo meio de campo, contou com muitos bloqueios. E aí pelo lado direito ele encontrou a avenida, não tinha mais ninguém do Tritões. Grande touchdown do Galo, que vem agora para o chute extra. 20-0 para a equipe do Galo Futebol Americano. O snap é bom, o chute do Valente no meio do Y. 21 para o Galo, 0 para a equipe do Tritões. Tudo isso no primeiro quarto de partida ainda, Savi. E aí o retorno do Ryan David, que foi ali da linha de 50, né? Retorno foi do meio do campo. Retorno de 50 jardas. Do camisa número 3 do Galo, ainda deu aquela olhadinha pro lado para ver se tinha alguém ali na perseguição. E o Galo já colocando 3 posses de bola para você. Savi. E agora? Primeiro quarto de jogo, 21-0, 3 posses de bola. Pé no acelerador ou já começa a dar uma diminuída no ritmo? Pé no acelerador, Iago. O Brasileirão é um campeonato que o saldo de pontos conta demais. Então o Galo vai continuar pontuando, você pode ter certeza disso, não vai tirar o pé do acelerador e vai tentar colocar o máximo de pontos que conseguir aqui nessa tarde de sábado. O saldo de pontos, inclusive, no Campeonato Brasileiro do ano passado, que foi determinante nas finais, porque a última rodada o Galo Futebol Americano estava no seed 1 até o jogo do Coritiba. O jogo do Coritiba, eles conseguiram tirar a diferença de 77 pontos... que tinha, e acabou levando aí a final do Brasileirão para Curitiba. E aqui tem retorno, vem tentar um retorno ali pelo lado direito, vai cortando pelo meio ali o camisa 89 e o Eric encontrou os espaços ali livre até a linha de 33, foi dali tacleado e vem o ataque do Tritões. Ótimo retorno agora do Tritões com o camisa 89, que é o Eric. E ele contou com bons bloqueios, mudou de direção algumas vezes, a gente está vendo aí no replay. E essas mudanças de direção que fizeram ele ter esse bom avanço. Então, assim que o Galo conseguiu reestruturar ali na defesa, né, no time de especialistas, ele tacleou o Eric. A gente vê poucos retornadores fazendo esse tipo de mudança de direção. Geralmente os retornadores do Brasil, eles pegam uma linha ali e vão reto, né? Sim. Galera gosta do contato. Aqui conseguiu um bom avanço e vem o Irving. Chama o snap, o pocket ali colapsa, ele tem tempo, vai ter que se livrar, tá vivo, tá morto. O sec pra cima do Irving pelo Stutz, mas todo um trabalho ali da linha defensiva pra provocar uma perda ali de 10, 12 jardas, Savi? 12 jardas. Ou 11 jardas? 12. Não foi muitas jardas. Enfim.
o bom trabalho da defesa do Galo, veio afunilando, veio... 14 jardas, Savi. É o primeiro período. E o final do primeiro quarto de jogo, 21-0. Foi uma perda de jardas gigante ali pelo quarterback da equipe do Tritões. E a situação vai se complicando. Exatamente. A defesa do Galo veio apertando a marcação. O Irving foi recuando. E quando ele tentou fazer alguma coisa, tinham três jogadores em cima dele. E aí, meu amigo, a gente não sabe se ele vai virar o jogo aqui, mas a virada bet tá aí na tela pra você, meu amigo. Odds da NFL amanhã, domingão de NFL pra você. Acesse viradabet.com, faça o seu cadastro, faça o seu depósito. Você pode até ganhar até R$500 de bônus. E as odds na tela pros jogos de amanhã. Los Angeles enfrentando a equipe de Filadélfia e várias outras odds que você pode fazer o seu combo lá. Acesse viradabet.com ou escaneie o QR Code aí da tela e você pode ganhar até um bônus de R$500 e concorrer ao sorteio da camisa do Galo. Aqui o motor tá ligado, a tentativa de corrida ali pelo meio do running back do Tritões, o camisa número 29, o Alvarenga. Conseguiu recuperar ali um pouco do prejuízo, uma terceira descida agora para a equipe capixaba, Savi. Exatamente, boa corrida agora, a defesa do Galo chegou, mas não conseguiu parar de imediato o Alvarenga, que foi fazendo um ótimo trabalho de pernas aqui de pé, o footwork, e conseguiu ganhar boas jardas agora para a equipe do Tritões. Mas assim mesmo é uma terceira muito longa para o ataque do Tritões. É uma terceira descida para 18 jardas. Chama o snap. Tentativa de corrida pelo lado esquerdo. Não vai a lugar nenhum. Volta até a linha de scrimmage. O camisa número 11. O Ceia. Ele é uma terceira descida longa ou quarta descida? Quarta descida. Ah, agora sim. Ah, o pessoal virou o piruletinho lá. Quarta descida. Vai vir punch. Barcelão em campo. Exatamente. É mais um bom trabalho defensivo do Galo, que não caiu na jogada engraçadinha ali do Tritões, né, que fingiu que entregou a bola para um e a bola ficou com o Ceia, mas a defesa estava muito esperta e ele só conseguiu chegar na linha de scrimmage. Então agora, quarta descida muito longa e o Tritões vai vir aí pro punch. O punch que vai ser ali da linha de 26 jardas, Marcelão posicionado já para meter-lhe a bicuda na bola. Tem altura, mas não tem distância. Ela tá pendurada aqui na linha de 40. O que vai fazer ela andar para frente ali. Tem falta na jogada. Vou uma flag aqui pelo árbitro ali, que era o Bruno. E vamos ver aí de quem que é essa falta. Né? Ele tava posicionado do lado do time de retorno, né? Então provavelmente essa falta é do time do Galo. Provavelmente, né? Sim, vamos aguardar, né, a definição. Mas um bom chute aí de punch, apesar da bola não ter tido muita distância, ela teve bastante altura e vai fazer o Galo começar aqui bem atrás aqui no campo de defesa. Tá ali o árbitro principal conversando com o Bruno, eles ali discutindo qual que foi a falta, o que que aconteceu, se vai ter a falta, se não vai ter a falta. E vem o Pedro pra falar com a gente. Durante o chute, segurada, time retornador, número 55. Desde a finalidade será aplicada ao final do chute, primeira descida. Então, um holding ali cometido pelo time de retorno. Vão recuar 10 jardas ali do ponto da falta. E vem o Galo pro campo, né, com ataque. Exatamente. Então, o Galo, que já estava começando uma posição do campo de defesa, agora recua mais ainda. E vai começar aqui no campo, na linha de 34 jardas. Lá vem o Caravita, 21-0 para o Galo, início de segundo quarto. Chama o snap, entrega a bola para o Marquinho, vai contando com os bloqueios. Pelo lado direito, se livra ali do marcador, não conseguiu o bloqueio o Ariel. E ali foi o tackle efetuado na linha de 40. Consegue um bom avanço ali o running back do Galo. Exatamente, assim que recebeu a bola, já buscou o lado direito do campo. E o Ariel, que estava ali para bloquear, bloqueou o primeiro momento, mas soltou ali a marcação. E aí foi o marcador que a gente está vendo no replay aí. Foi ele que pegou o Marquinhos. Aliás, no replay não.
Achei que era replay. Desculpa. Ai, ai, foi enganado pelo falso replay. Vem, aí é uma segunda para quatro. Entrega a bola pro Marquinho. Acelera pelo meio. Consegue chegar ali até a linha de 45 jardas, 44. Movendo as correntes pro Galo. Movendo as correntes. Dessa vez a corrida não foi muito longe, mas o suficiente para ganhar a primeira descida e trazer o Galo aí para mais 4 tentativas. Vai começar essa campanha ofensiva aí da linha de 44 jardas do Galo Futebol Americano. Também o Caravita. Chama o snap. Bola com Marquinhos. Não, Caravita, o passe pelo alto. E ali bem trabalhada a defesa do Tritões. A deflexão do passe feita pelo Júlio César. Passe incompleto, segundo para 10. Exatamente. O passe, a gente viu o fake aqui com o Marquinhos. O passe, a tentativa de passe aqui pela esquerda com o Ariel, mas o Ariel não conseguiu segurar a bola. Então, nada feito. Segunda para 10, Galo Futebol Americano. Tentou um passe meio que chuveirinho ali, né? Uma bola um pouco mais flutuante, mais balãozinho. Passe incompleto. Um belo trabalho do Júlio César. Segunda para 10. Caravita. Chama o snap, entrega para a corrida do Ariel, tem os espaços pelo meio, vai encontrando os espaços para a corrida e muito mais. Primeira para 10 e aí um belo avanço do Ariel, camisa 23 do Galo. Exatamente, o Ariel que correu muito bem aqui, a gente tem uma falta, mas pela sinalização ali, eu acho que vai ser uma falta da defesa. Vai lá, Pedro. Offside, defesa, penalidade declinada, primeira descida Galo. Exatamente, então uma falta... O offside, que se traduz como impedimento, né, que é a defesa pulando antes da bola sair. E aí o Galo já ganharia 5 jardas de presente. Mas o Ariel, que é muito explosivo ali, muito enérgico, ganhou essas jardas terrestres aí, colocando o Galo no campo de ataque e renovando as descidas. Primeira para 10 ali para a equipe do Galo, Caravita. Ali tem falta. A flag rosa voou, a flag amarela voou e um false start cantou ali no campo. A falsa, ataque número 11. 5 jogos de unidade será por causa do ponto anterior, ainda a primeira descida. False start do Vitor Holden. Como que o false start canta, o Iago? Gente, eu lembro, eu não sei quem, a gente tinha composto uma música de false start. Eu vou tentar puxar aqui, isso aqui na memória. Quem que fez o cara... Quem foi o cara que desenvolveu uma música de false start? Beleza, a gente... Aguarda na transmissão. Caravita no fake, vai resolver com as próprias pernas ali. O camisa número 11, o pessoal ali consegue taclear o Caravita na linha de 42 jardas do campo de ataque. E primeira descida. Não. Foi um ganho de 6 jardins ali. Ah, não, é verdade. Ali. Segunda agora para 9. Fui enganado ali, é só o primeiro pirulito. Ainda tem mais 10 ali para andar. Ei, narrador, olha aí. O teco efetuado ali pelo camisa número 35 do Tritões. Então uma segunda para 9. Segunda para 9. O narrador foi tapeado aqui. Chama o snap, Caravita. Segunda para 9, passe longo. É pressionado! E o tackle rápido feito pela defesa ali do Tritões. A gente vendo aqui, foi o camisa número 99. O Guilherme Metzi pressionando ele pelo meio. Consegue um tackle em cima do Caravita. Ele começou ali a corrida, né? O pocket colapsando pela lateral. Uma terceira descida para 11 e perde 2 jardas. Exatamente. Então vai ser uma terceira longa agora para o Galo. Caravita que avançou no pocket, achando que estava mais seguro, mas foi tacleado. Caravita, tenta o passe ali com o Vilaça, vai se livrando dos tackles, volta somente até o scrimmage, e a defesa do Tritões trabalhando muito bem aqui, mas tem falta. Uma falta depois da jogada. É, falta bem depois da jogada. É, falta depois da jogada, e aí parece que a indicação ali foi falta da defesa. E aí é a primeira descida, né? É, se foi falta da defesa ali, alguma conduta antiesportiva, alguma coisa assim, com certeza vai dar a primeira descida. Vamos aguardar aí o anúncio do Pedro. Você vendo aí no detalhe,
Vamos ver ali a movimentação da arbitragem. O Pedro falando com a gente. Conduta esportiva, após o término da jogada. Conduta esportiva, número 54, defesa. 15 penalidades serão aplicadas no final da jogada, merecida Galo. Essa é a primeira conduta esportiva do jogador. Mais uma, ele se desclassifica. Então, tomou uma falta pessoal o jogador do Tritões. Foi o camisa 54. O Rodrigo acabou aí, então, dando 15 jardas de presente pro Galo. Primeira descida. E ainda fica o aviso, né? Se fizer outra, tá fora. Exatamente. Aí o jogador agora tem que ficar só no sapatinho para não fazer outra falta dessas e ser ejetado da partida. Então já tá aí com um amarelo no jogo o Rodrigo. E é o Galo renovando aí suas descidas. Primeira para 10 na linha de 29. Posicionado lá o Caravita. Fazendo as leituras, esperando ali o snap é bom, vem ali um passe rápido pro Marlos, ele tenta ali o avanço pelo lado direito, ele acaba saindo na linha de 26, um avanço ali de 3 jardinhas então para a equipe do Galo. Exatamente, então ótima recepção, passe muito rápido aqui pela direita com o Marlos, ótima recepção e um bom avanço aqui pelo lado direito. É uma segunda descida para 7 jardas ali para a equipe do Galo. Posicionado o Caravita. Chama o snap, o Caravita entrega a bola para a corrida do Marquinhos. Tentativa de corrida pelo meio. Um avanço ali de 5, 6 jardinhas para o running back do Galo. Uma terceira descida curta agora, a terceira para 2, Savi. Exatamente. Para 3 jardas, né? Terceira para 3 jardas. Isso, terceira para 3. Terceira para 3. E o Galo tendo aí uma, um avanço. Está avançando menos, né, no campo. Não está fazendo aquelas big plays, aquelas jogadas mais longas. Está avançando aí de pouquinho em pouquinho. Mas está chegando ali na, já no, na parte final do campo. Chama o snap, Caravita, com o tempo, o passe, buscando ali o Marlos. A recepção feita, move as correntes e é red zone pro Galo, Savi. Exatamente, mas tem um flag na jogada. Então, uma flag rosa em campo. Segurada, ataque número 70 por takedown. 10 jardas da sala por causa do ponto anterior, repete terceira descida. Não vale nada, holding do Quintas. Camisa número 74 do Galo Futebol Americano. Acabou cometendo a falta. Não vale o passe e ainda toma 10 jardas presente ali. Exatamente. Não valeu a recepção do Marlos, que tinha sido uma excelente recepção. E o Galo ainda volta essas 10 jardas. Então vai ter que fazer mais uma jogada espetacular. Como foi essa? Então a terceira descida longa aí para a equipe do Galo, terceira para 13, chama snap, Caravita, com o tempo, o passe rápido pelo meio, e aí um belo tackle da defesa do Tritões, meu amigo, o camisa número 32 ali, o Junes, tava ali no lance, o recebedor, o Vitor Roden, aí você vê o tackle do defensor, o pessoal ali conversando, e ficou grog ali, o camisa 11. De fato, foi uma pancada muito forte, Thiago. A gente está vendo aí no replay a tentativa de passe com o Rhodes. E aí chegou o tackle muito forte em cima do Rhodes. É, fica a dúvida aí se foi com o topo do capacete, né? Que não é legal isso. Seria uma falta aí, mas não dá para ver. Foi um lance muito rápido. É, lembrando que a arbitragem não tem o recurso de replay, não tem como ver essa jogada, tem flag na jogada, a gente vê uma flag aqui na linha de 20 jardas na parte baixa do vídeo, vamos ver ali o que a arbitragem está conversando, o tackle realmente foi assim, sensacional, mas vamos ver se foi dentro das regras, né, tem isso também. O Vitor Roden já se levantou, tá tudo certo ali com o recebedor da equipe do Galo Futebol Americano, e por enquanto vão conversando os árbitros no meio campo. Mas que o Júnior saiu com moral ali, saiu
né, comemorando ali com a defesa, com a sideline do Tritões. O belo lance do defensor também da equipe capixaba. Com certeza. A galera aqui no chat mandando a mensagem. O Merlin Calazans mandando mensagem aqui, pedindo para mandar um abraço pro Leandro e pro Marcelo. O Antônio Félix falando que o 32 do Tritões joga muito bem. Você vendo aí na transmissão o nosso replay. E aí o pessoal comentando aqui se foi falta ou não. Ou outro, por outro ângulo, você viu aí no replay da transmissão. E o Pedro vai falar com a gente sobre a marcação de falta. Não há falta jogada, quarta descida. Não há falta, lance limpo ali do defensor. Então, quarta descida para a equipe do Galo. E aí, vai tentar o punch ou vai tentar um field goal? Vai tentar uma jogada com caravita? Bom, tá entrando camisa número 16, o Martins. Conhecendo o Galo, Iago, eles vão sim para fazer uma jogada. Afinal, igual falei, o Galo vai tentar tudo que puder aqui para aumentar essa pontuação. É uma terceira para 13. Uma terceira longa. Caravita, chama o snap, o pocket limpo. A pressão vem, tem que se livrar rápido, entrega a bola pro Marquinhos. Ele tem espaço ali para correr até a linha de 19 jardas. Vamos ver onde que a arbitragem vai posicionar. Se foi da linha de 19 para frente, moveu as correntes. Se não, turnover on downs. Os árbitros da parte de baixo que vão nos dizer. É, tem uma... É, vamos ver ali. Definição porque... ali. Já está entrando o ataque do Tritões, então turnovers on downs, sim. É, não consegue turnover on downs para a equipe do Tritões. E vem o Irving em campo. Foi quase, viu? Foi na risca, vamos faltou dizer assim. Meia jardinha. Pessoal comentando aqui na nossa transmissão, meu muito obrigado a você que está participando. Vem Irving para a jogada. Primeira para 10, ele é para a equipe do Tritões, bola na linha de 19. Chama snap, pede snap, tem que se recuperar ali. Vem o passe. Ali houve uma falha de comunicação na rota. Tava na rota ali o camisa número 41, o Chagas. Acabou que ele cortou para dentro ali e o passe foi na hora que ele fez o corte, né? Então, passe incompleto, segunda para 10. Exatamente, foi fechando ali o pocket para cima dele. E na hora que ele viu que ele não tinha mais condições de ficar com a bola, ele soltou a bola aqui de qualquer jeito para o lado direito. E só tinha jogador do Galo ali, quase que ele é interceptado ainda. É, ainda teve essa, né? Aí você vê no detalhe da câmera do Tempo Esportes pra você. Agradecer o pessoal do Tempo que sempre abre espaço pro futebol americano. Irving. E a pressão vem, o passe rápido, buscando ali o seu running back. Foi atrapalhado pelo próprio jogador, o Alvarenga. Conseguiu ali um avanço de 6 jardas. É uma segunda descida para 4, Savê. Aliás, exatamente. Terceira descida para 4. Terceira para 4. É, foi uma ótima jogada do Tritões aqui agora, com camisa 29, mas o 63 que estava ali no meio do caminho acabou bloqueando o Alvarenga. Então, um acidente de trabalho ali. Sai o snap, entrega a bola para a corrida pelo meio. Volta só até a linha de scrimmage. Ainda está tendo um entreveiro ali. Vamos ver. Já acabou o entreveiro. A corrida do Alvarenga voltou até a linha de scrimmage? Não, acabou que ele ganhou uma jardinha ali, então quarta descida. Quarta para 3 jardas ali agora. E tá entrando então aí, o time de punch. Time de punch, voltando o Marcelão ali. Marcelão que tem uma perna forte, conseguiu aí flutuar a bola nos punts, conseguiu distanciar aí da endzone. Um belo punter da equipe do Tritões. Registrando presença aqui também o Gabal, o Gabriel Francisco, o Maicon Reis, o Romário Reis, que está aqui acompanhando seu irmão, o Marlos Reis. Um abraço para vocês aí. Vem o snap, vem a pressão. Ali o punch. Voa até a linha de 48. Era o Tyler Childress, camisa número 7.
É, a pressão chegou ali que ninguém viu o rapaz, meu amigo. Chegou ali pelo lado esquerdo do Panther. Na surdina, quase conseguiu o bloqueio, mas o punch funcionou. O Galo vai começar ali da linha de 47 do campo de defesa. Exatamente. Ótimo punch. O Thalia chegou ali mordendo pelo lado esquerdo. Quase ele consegue fazer o bloqueio. Mas foi um bom punch. E coloca o Galo aqui no campo de defesa. Só registrar aqui, Iago, mandar um abraço para a Nayara Leite, que está aqui na arquibancada, acompanhando o jogo. Grande amiga. Abraço, Nayara. Ah, tá lá em cima lá. Tá lá em cima, exatamente. Chama Snap Caravita, entrega para a corrida do Ariel. Vai contando com os bloqueios, tenta correr pelo meio. O motor tá ligado. E o tackle efetuado ali pelo camisa 35 da equipe do Tritões. É, aqui na lista o número dele não apareceu. Depois o pessoal fala pra gente quem que é o 35 aí. Bom ganho de jardas do Galo, que tem uma segunda mais curta agora. Ah, uma segunda é pra 3 ali, né? Pra 4. 4 jardinhos do Galo, futebol americano pra avançar. Chama o snap, Caravita, entrega pro Ariel, vai correndo pelo lado direito. Vai encontrando os espaços e agora tá livre pra cruzar a endzone! Touchdown do Galo Futebol Americano! Ariel, numa corrida sensacional pelo lado direito, consegue aí mais 6 pontos, 27 pro Galo, 0 para o Tritões. Tem um jogador caído ali, já rapidamente o pessoal foi prestar o atendimento médico e você vê o replay da jogada. Exatamente, a gente vê o Ariel tendo ótimos bloqueios aqui, saindo pelo lado direito. Ele encontrou um marcador que fez um drible de corpo ali, tirou ele com o jogo de corpo e aí foi correr sozinho lá para a endzone. O Ariel que tem aparecido muito nos últimos jogos do Galo, ótima arma aí, terrestre e também recebendo bolas, viu? O Ariel tem sido um excelente jogador aí, um destaque em todos os jogos do Galo na temporada. 27 para o Galo, 0 para o Tritões. O Júlio César, que era o jogador caído, acabou se levantando lá, tudo certo. Pessoal pedindo para mandar um salve aí, Savê. Manda um abraço para a galera. Ô, Gabriel, um salve para você aí, desse jeito aí que você está querendo. Na faculdade que você está fazendo, o Saviotti é professor, meu amigo. Valente, posicionado, vem o chute é bom. 28 para o Galo, 0 para o Tritões. Depois aí a arbitragem quiser falar com a gente o tempo, agradeceríamos. Falta. Offside, defesa, penalidade declinada, o try é bom. Faltam 2 minutos e 19 segundos para o término do período. Faltam dois e alguma coisinha ali pro término do jogo. Muda pro canal 12. Já mudei. Mas mais uma ótima. Um ataque do Galo funcionando ali. A gente tentando buscar informação de tempo aqui. Já a gente fala. Você que tá na transmissão, você ouviu. Só a gente aqui que tá sem um retorno no áudio. Aliás, tem um retorno, ele só não tá batendo bem aqui em cima. Mas tá bom, tá tudo Faltam certo. Faltam 2 minutos e 19 segundos. Aí, olha, esse cara é bom, meu amigo. Esse Pedro é bom. Muito obrigado. O Pedro falou com calma e a gente conseguiu ouvir. Não tô, não. Ele aí tá mostrando. Ah. Pessoal, posicionado ali pro chute de devolução. Posicionado Valente. E ali o Gabriel no nosso chat falando, ó, fui de F. Calma, esses aí já estão manjados. Vocês têm que mandar um negócio diferente. Surpreenda-nos. Faltando 2:19, os quero-queros tudo ali assustaram com o chute. Tem retorno. Tentativa de retorno ali do
Camisa número 89, o Eric tentava o retorno pelo lado esquerdo, o pessoal ali na discussão, naquele empurro, retorno foi até a linha de 28, é dali que vem o Tritões. Exatamente, mais um bom retorno do Eric e colocando o Tritões aí na linha de 28, boa posição de campo para começar sua campanha ofensiva. Oh, mandar um abraço pro pessoal lá do Indaial Búzios, lá do sul do país, o pessoal do Indaial Búzios Flag, que tá acompanhando a transmissão. Um abraço. O Flag, que inclusive teve uma excelente notícia essa semana, na parceria da CBFA com a NFL, vai promover um campeonato aí e vai levar o time vencedor para disputar um campeonato lá nos Estados Unidos de Flag. CBFA aí promovendo futebol americano em parceria com a maior liga de futebol americano do mundo, a maior e a melhor. Aliás, é segunda, né? Porque a melhor é o Brasileirão, deu. Isso aí. Chama o snap, Irving. Ih, pressionado. Vai ter que sair dali. Faz um rollout, vai ter que resolver com as próprias pernas. Consegue um avanço até a linha de 34 jardas. Mais um bom avanço agora do Irving. E agora a gente tem o aviso. Aviso de 2 minutes. O 2-minute warning. Deste segundo quarto, que por incrível que pareça, o Galo ainda não chegou na Mercy Hall. Ainda não. Tem espaço. Mas tem 2 minutos ainda. É. É mais uma posse de bola aí para a equipe do Galo. Ali é o fotógrafo correndo no meio do campo ali, já saiu de campo. Ai, meu Deus do céu. Já não basta o quero-quero, agora tem um fotógrafo. Aliás, um abraço para todos os fotógrafos do Brasil. Um abraço para o Gilson Reis. Irving. Faz um dropback, vem o passe é bom, passe completo. Consegue ali um avanço suficiente para movimentar as correntes, né? O passe buscava o camisa número 22, a recepção feita pelo Matheus Coelho. E ali, o first down para a equipe do Tritões. Exatamente, primeira descida, a gente está vendo aí no replay do Tritões. E agora a gente tem um timeout. Timeout do Galo Futebol Americano. Timeout, Galo. Esse primeiro timeout da equipe. Faltam 1 minuto e 26 segundos para o término do período. Faltando em 1:25 para o término deste primeiro tempo, deste segundo quarto de jogo aqui no CTE da Pampulha. O Galo que vai vencendo aí a sua partida pelo Brasileirão D1, 28-0. Lembrando, esse é o último jogo pela fase regular da equipe do Galo e o Tritões que vai tentar a virada. Mas, se você quiser a virada, meu amigo, eu te indico a Virada Bet. Acesse viradabet.com, faça o seu cadastro, faça o seu depósito, meu amigo. E já aposta aí na NFL, as odds da NFL de amanhã pra você aí na tela. Vamos aqui, semana passada eu quase acertei, né? Mentira, eu acertei um jogo. O Dolphins contra o Giants tá pagando 6.33 pro Giants, é uma odd boa. Você pode fazer suas apostas aí na NFL, combinar tudo isso. É só você entrar na viradabet.com, meu amigo. Acesse ou escaneie esse QR Code que tá aí na tela para você. Você pode ganhar até R$500 em bônus, de acordo com o valor do seu depósito, meu amigo. Viradabet.com, o jogo virou. Um abraço pra galera aí da Viradabet. E aqui vem o Irving tentando virar o jogo, interceptado pelo Chamone de novo! Touchdown do Galo Futebol Americano! João Felipe Chamone Santana, o nome da fera, meus amigos, que pick six! Mais uma pick six do Chamone, mais uma ele pede música. E mais uma vez ele se posicionou à frente, tinha 2 recebedores aqui do Tritões, mas ele se posicionou à frente, pegou a bola como se o passe fosse para ele e correu livre para a endzone. Eu avisei, Iago, eu avisei, ainda tem 2 minutos. Ai, o Saviotti vidente. O Saviotti vidente no jogo do Galo, então a partir de hoje você está batizado de Pai Galo. Vai mandar aqui na transmissão, mentalizei e mandou aí um... Ainda dá tempo de fazer. Ele tá entrando o cara à vita pra tentar 2 pontos. Ou vai ajoelhar? Vamos ver. Vamos ver aí, porque 34 pontos. Se fizer mais um, ativa a Mercy Rule. Aí pediram tempo.
É, o Galo Futebol Americano pediu mais um tempo. E aí o Pedro vai falar com a gente. Time out, Galo. Esse é o segundo time out da equipe. Faltam 1 minuto e 16 segundos. 1 minuto e 16. Faltando 1 e 16 pro término deste segundo quarto. O pessoal gritando aqui no chat. Attenzione, Pick Six! Eu não vou usar esse bordão porque já estão usando ele, né? É. Roubar bordão não é legal. Não é legal. Não é legal, não é legal, né? Um abraço pro Fernando Nardini, um ídolo. O cara é bom das narrações. Ele já tá usando a Attenzione Pickpocket nas interceptações. Então eu não vou usar, obviamente. Vou usar o único que eu tenho uma licença pra usar, porque é meu amigo, e também sendo autorizado, depois eu discuto com ele no WhatsApp. É o se tem flag, tem falta, que é do Merlin Calazans. Que ele é monstro também. Um abraço pra ele. Vai tentar então 2 pontos. Não. Vai ajoelhar. O try não é bom. E aí eu não entendi a jogada muito bem, não. Eu acho que é uma estratégia, o Iago, para iniciar o segundo quarto, fora da Mercy Rule, ter mais tempo, né, para aumentar o placar e aí sim ativar a Mercy Rule. Caraca, sabe, você é inteligente, viu, meu amigo? Eu não tive este pensamento. Cara, é por isso que você tá aí só nos comentários. Você é muito bom, cara. Eu não realmente não tinha pensado isso. Manda aí no chat aí, você que tá acompanhando a nossa transmissão, se você teve o mesmo raciocínio de Saviotti e toda a comissão técnica do Galo. Caraca, essa aí você brilhou, meu amigo. Hashtag Saviotti, head coach de qualquer time do Brasil aí agora. Pô, foi meta. Você não quer não, sabe? Por quê, cara? Fala pra gente aí. Fui muito feliz como jogador e encerrei minha carreira e estou muito feliz assim. Tiago Serra, um abraço pra você. Savi, vendo os queros-queros, com a ave pica-pau, nasce um Laele? Nasce o que quem mandou a mensagem quer, né? É um Laele, ué. Laele, ué. Se quem mandou a mensagem quer, é isso aí. Iago, recebi informações aqui, daqui a pouco eu falo. Lá vem o chute do Lucas Valente, vai ter retorno ali do Eric. Vai tentar retornar ali pelo lado esquerdo do campo, ali rapidamente tacleado pelo time de retorno do Galo Futebol Americano. Era o Daniel Martins, vai começar ali da linha de 19, de 20 jardas. Informação. Então, recebi informação aqui que no intervalo não vai ser transmitido, porque eles exigiram isso, tá? Mas vai ter apresentação da equipe de Tir Quero Quero aqui. Ah, tá bom. Então tá aí a informação pra você. Do Saviotti, né? Ah, tá bom, né? Você brilhou no comentário ali e agora você chutou o balde com esse negócio. Essa informação que você mandou aí. Chutar o balde é com a gente mesmo. Ai, ai. Lá vem o Irving. O passe feito, o passe incompleto. O pessoal aqui no retorno rachando os becos. Marcelo, Leandro, galera rachando os becos. Cara, é a piada ruim que faz todo mundo rir. Vocês têm que entender isso. Ai, meu Deus do céu. Passe incompleto, segunda pra 10. Você quebra o narrador, que agora eu vou começar a rir disso, velho. Foi muito. Ai, foi muito ridículo isso aí. Foi muito bom, velho. Uma segunda para 10 pro Tritões, bola ali na linha de 20. Manu Custer participando aqui da transmissão. Bora, Tritões! Thiago Serra mandando um abraço também. Tiagão, um abraço para você, meu jovem. Abração pro Tiagão. Chama o snap, entrega ali pro Ceia. Tentativa de corrida. E aí o tackle feito pelos jogadores do Galo na linha de scrimmage. Não, teve um tackle for loss ali, uma perca de uma jarda do camisa número 22, né? Não sei, não. Era o Matheus Coelho. E aí você vendo no replay. Exatamente. Foi uma boa carregada de bola, porém, a equipe do Galo estava esperta. E aí o Tyler fez o tackle providencial, fazendo ali a equipe do Tritões perder algumas jardinhas. Ô, gente, esse negócio de quero-quero tá transformando num monstro que a gente não vai controlar. Agora estão fazendo aqui time de quero-quero no chat da transmissão do tempo. Nossa senhora. A equipe de tir já tem. Daqui a pouco eles estão jogando flag aí no campo.
Terceira para 11. Vem o Irvin. Posicionado o quarterback do Tritões, chama o snap, tem que ser rápido, faz o passe ali buscando o Ceia. A recepção feita ali pelo camisa número 11. E aí, a recepção na linha de 30 jardas. Um pedido de tempo do Galo. Antes do timeout, final de período. Antes do timeout, final do primeiro tempo. Então, vamos para o intervalo. Exatamente. Galo vencendo aí por 34-0. Os times já ali se reunindo para ir ali tomar uma água, fazer aquela conversa de vestiário. E nós também vamos ali tomar uma água. Já já estamos de volta para acompanhar a segunda parte dessa história para você. O Galo Futebol Americano vencendo por 34-0. O jogo válido pelo Brasileirão D1. Já já estamos de volta. Até breve. O futebol americano acontece em um campo de 100 jardas, jogado por dois times de 53 jogadores cada, mas em campo são 11 contra 11. Os 53 jogadores se dividem em time de ataque, defesa e times especiais, que se revezam no campo. O objetivo do jogo é levar a bola até o final do campo do adversário, marcando touchdown, que vale 6 pontos, seguido de um ponto extra valendo 1 ponto. O ataque é responsável pelo avanço em campo e tem que avançar a bola por pelo menos 10 jardas a cada 4 jogadas, para manter a posse de bola e ter outras 4 jogadas para seguir caminhando até o final de campo. Se a defesa consegue evitar o avanço de 10 jardas, então o time de ataque deve devolver a bola ao adversário como um punch. Ou se estiver perto o bastante, tentar um field goal, que é um chute entre as traves valendo 3 pontos. No final do jogo, vence o time que tiver maior pontuação. Quer saber mais? Acesse www.brasilfa.com.br e siga as nossas redes sociais. Olá pessoal, meu nome é Emanuel Maciel, faço parte do grupo Inova Bio. A Inova Bio foi fundada em 2019 com o Instituto de Preservação Ambiental. A ideia do grupo é realizar a implantação de áreas de preservação nos 6 biomas do nosso país. Atualmente nós já temos áreas preservadas no Pantanal, Amazônia e Cerrado. Em cada bioma desse, existe uma particularidade necessária a ser implantada. Inicialmente a gente começa os trabalhos realizando levantamento e monitoramento da fauna, realizando o levantamento das espécies da flora existentes no local, realizando a análise de áreas degradadas de forma tecnológica ou natural e realizando a recuperação dessas áreas degradadas. Cada bioma precisa de um tratamento específico para ele. O Pantanal, por exemplo, passa por um período de seca muito extenso e para isso a gente cria trabalhos de abastecimento hídrico para a fauna local durante esse período de seca. Já na Amazônia e no Cerrado, o maior problema são áreas degradadas, às vezes para construção de residências, para construções de canoas, né? Então, realizamos nesse local o levantamento das áreas que foram degradadas e realização de recuperação com plantio de árvores nativas. Bom, esperamos assim que a gente esteja contribuindo, né, para a recuperação do planeta e para gerações futuras. Um grande abraço.
Agora sim estamos de volta, sabe? Muito bom. Terceiro quarto de partida vai se iniciar aqui no CTE da Pampulha. Por enquanto, 34-0 pro Galo Futebol Americano, que teve a oportunidade de fazer o 35. Mas você, como um bom Sherlock Holmes, decifrou a jogada. E aí, 34-0 por enquanto. Exatamente, Thiago. Então, só uma leitura rápida de jogo e eu consegui captar ali a mensagem. Uma leitura que nem quem estava lá embaixo da arbitragem lá estava tentando entender. A gente conversou com os árbitros no intervalo e o Savi, head coach do futebol americano brasileiro. Alô, CBFA aqui, ó. Nosso auxiliado Brian Guzmán, ó. Tá aqui do lado, narrando os jogos. Aliás, comentando. Comentando. Em breve vai narrar. Nós vamos te promover, narrador. Aproveitar que o jogo ainda não voltou, Iago. Mandar um beijo pra minha esposa Jéssica, que está na transmissão. Muito Cristina, importante. Um beijo pra você também. E eu vi ali, ó, perto ali do food truck, o Fábio Alacó. Ah, é. Que não falta um jogo. Ele faltou semana passada, ele não veio. Veio? Veio, eu não vi. Eu encontrei com ele no final do jogo. Ah, então tá bom. Então marcou presença mais uma vez. O infalível, o infaltável Fábio Alacoque. Tá ali a arbitragem dando ok. Vai começar ali o terceiro quarto de jogo com o Marcelão no kickoff. Posicionado o Ryan pro retorno. E o Chamone. A bola vem pro Ryan. Vai ter retorno pelo lado direito do campo. Ele faz o corte ali pro centro. Vai se livrando da marcação. Quero também. Vai ajudando ali, né, nos bloqueios. O Ryan ainda tá de pé. O motor tá ligado. E o tackle ali na linha de 34 jardas. Um bom retorno. Bom retorno do Ryan, contou com ótimos bloqueios do time de especialistas e conseguiu colocar o Galo já em uma ótima posição de campo. Eu acho que o Quero tá mais ajudando ali, a arbitragem marcando mais ou menos o spot da bola. Você percebe ali que as cores do Quero é mais ou menos as cores do uniforme da arbitragem, né? Preto e branco ali. Assim. Exatamente. É. Só para vocês entenderem o que aconteceu, porque aqui o campo, né? Tinha um ninho de quero-quero no meio do campo antes do jogo, então o pessoal foi lá cuidadosamente e retirou o ninho pra não acontecer nada com, né, com os filhotinhos ali. Mas os quero-quero estão ali, protegendo a área. Teve um show deles de intervalo que a gente não filmou porque a gente não tem os direitos. Ainda. Lá vem ali o Galo com o Caravita. Chama o snap, entrega a bola pro Ariel, tentativa de corrida pelo lado direito, vai encontrando os espaços. Uma bela corrida do running back do Galo para ser tacleada ali na linha de 42 jardas. É uma segunda para duas. Segunda para duas jardas. Ótima corrida do Ariel, que teve os bloqueios iniciais aqui. E foi quebrando os tackles até chegar ali no avanço de 8 jardas. Mandar um abraço também para o Notórios, que está aqui hoje na sideline. Visita ilustre aqui hoje. Abraço, Notórios. Direto da Alemanha. Lucas Notórios está ali na sideline do Galo. Segunda descida, chama o snap, entrega a bola de novo para o Ariel. Teve que fazer um break, vai ser tacleado na linha de 40 jardas e um tackle for loss sensacional ali do camisa número 31, o Guirre, linebacker da equipe do Tritões. Exatamente, dessa vez o Ariel veio aqui pelo lado esquerdo do campo, não teve bons bloqueios, teve algumas penetrações na linha, ele correu só lateralmente e aí perdeu jardas do que ele tinha ganho antes. Então, é uma terceira descida para 3 jardas agora, um tackle for loss de 1 jarda a favor da defesa. Chama o snap, Ariel, corrida pelo meio, vai encontrando os bloqueios, ele avança até a linha de 42, 43, e é uma quarta descida para 1 jarda. Quarta descida para 1 jarda. Mais uma vez o Ariel atacando ali o meio da linha, mais para o lado direito. E dessa vez a defesa do Tritões estava esperta, não deixou ele avançar muito. Parou ali antes dele alcançar a primeira descida. Pessoal, a quarta descida para 1 jarda ali para a equipe do Galo Futebol Americano. Caravita, chama o snap, entrega pro Ariel. Teve infiltração ali pelo meio. Ariel consegue a primeira descida e muito mais. Um belo avanço foi parado ali só pelo Guilherme Médici. E aí, a gente viu agora ótimas aberturas de gap pela linha ofensiva.
Então a linha ofensiva abriu muito espaço para o Ariel correr ali com a bola. Ele foi avançando, conseguiu a primeira descida, que era só uma jarda, e ganhou muito mais jardas ali, umas 7 jardas depois da primeira descida. Então primeira descida Galo, agora no campo de ataque. Lá vem o Galo Futebol Americano, na linha de 45. Posicionado lá o Caravita. Chama o snap, snap vem rolando, tem que se virar ali o Caravita. O passe em profundidade, buscava ali o Marlos. Passe incompleto e tem falta na jogada. A falta ali provavelmente do camisa 78. 76. É o 78, 78, né? Vamos ver ali de quem que foi a falta. Para... Vamos ver se a falta foi do ataque, se foi da defesa. Teve flag ali na jogada. Isso, foi no final da jogada aqui pelo lado esquerdo. Então a jogada já estava praticamente morta lá, lá do lado direito, lá no fundo. E eu vi ali a linha ofensiva se entrelaçando ali com o DE, né? E aí vamos ver o que, que aconteceu. 78 parece ali o Robert, aqui na listagem não está... É o Robert. Ele tá com a 77, mas ali no 78 me parece muito com ele. Então é o Robert. É ele mesmo. Manuel. Então, Pedrão vai falar com a gente a falta. Falta pessoal, late hit, ataque número 78. 15 jardas finalizadas serão aplicadas do ponto anterior. Repete a primeira descida. É um late hit do Robert. Então, a falta cometida pelo linha ofensiva não vale nada, ainda mais 15 jardas para trás. Situação complicadíssima aí pro ataque do Galo Futebol Americano, que começa agora da linha de 40 do campo de defesa. Isso aí, um abraço pra mãe do Robert, que tá ali na arquibancada. Tô vendo ela daqui. Um abraço. 14, primeira pra 24. Pra 25, aliás. Saiu o snap, Caravita. O passe pro Vilaça é bom, tá de pé ainda. Consegue a recepção, mas tá criado ali na linha de 44 jardas, já recupera todo o prejuízo, segunda para 9. Exatamente, recuperou o prejuízo e ainda avançou uma jardinha. Ótima jogada agora do Caravita com o Vilaça, aqui pelo lado esquerdo do campo. O Vilaça avançou muito no campo até ser tacleado. A gente está vendo aí no replay, ótima jogada do Galo. Maurílio Assis, quanto tempo não os vejo, Saviotti e Iago. Bom demais assistir um jogo com a narração e os comentários de vocês dois. Parabéns e um grande abraço. E aqui a tentativa de corrida do Galo Futebol Americano pelo meio. Um avanço ali de 5 jardas. Aliás, 5 jardas? Três jardinhas. Agora a gente tem uma terceira aí para 6 jardas. Então, uma boa corrida. Contou ali com os bloqueios, mas a defesa do Titões conseguiu segurar o running back antes de causar mais estragos. A terceira descida para 6 jardas ali para a equipe do Galo Futebol Americano. Caravita. Meu comentarista está nervoso comigo aqui, calma aí. Chama o snap, Caravita. Faz ali um play action, vem o passe buscava o Ryan David, passe incompleto, quarta descida. Era uma jogada muito bem desenhada pelo Galo aqui, o fake com o Ariel. A defesa já tinha comprado esse fake. O Ryan estava saindo livre ali pelo lado direito, mas ele não conseguiu segurar a bola. E aí, quarta descida, então, para 6 jardas, Galo FA. E aí, Caravita vai continuar? Vai continuar em campo. Então, teremos aí uma jogada do ataque do Galo. Pode ser que venha um punt também, né? Pode ser que venha um punt do QB. Eu acho pode que ser o Galo... que venha jogada. Vamos ver. Galo, acho que vai arriscar sim. Não tem nada a perder e confio muito na sua defesa. Caravita, um passe rápido pro Ryan David. Já consegue a primeira descida e muito mais. A corrida do Ryan pelo lado direito para cruzar a endzone. Touchdown do Galo Futebol Americano. Ryan David agora no ataque, recebendo o passe do Caravita e cruzando a endzone, Xavier. Exatamente, como a diferença então, de pontos contou é maior com do bons 34, bloqueios ali, o Caravita esperou em regra de misericórdia. Só o Ryan entrar ali no meio da OL ali, fez um passe, aí a gente tá vendo o replay, o shovel pass ali, e aí o Ryan foi quebrando tackles, contou com bons bloqueios, e aí depois que ele passou do último marcador, campo livre, e aí correu sozinho para anotar o seu segundo touchdown da partida.
O Galo vai vencendo por 40-0 e vai tentar ali a conversão de 2 pontos para ficar ali certinho na contagem, né? Agora sim, né? Já que já... Já tem a Messi relativa. Então, vem o Caravita para 2 pontos. Tentativa ali com o Ryan David. Corrida pelo meio livre para cruzar a endzone e colocar mais 2 pontos. 42 para o Galo, 0 para o Tritões. E tem falta na jogada. 0, e depois que tudo já tinha se resolvido, veio uma flag lá do fundo. Então vai ser uma falta em bola morta, que vai ser aplicada muito provavelmente no chute ou depois do chute. Vamos esperar a definição da arbitragem. É, aqui o camisa número 80 é o Eric. Vamos ver se é ele mesmo ali. Tem falta. Após o término da jogada, conduta desportiva, 78 Galo, número 38, Tritões. As penalidades se anulam. Essa é a primeira conduta desportiva de ambos os jogadores. Mais uma, eles se desclassificam da partida. Então, mais 2 cartões amarelos ali, 1 para cada atleta. 1 para o atleta do Galo, 1 para o atleta do Tritões. Não há perda de jada para ninguém ali. E vale o placar 42-0 com o Mercy Hulley. Agora tem que acelerar o jogo. Agora o Galo tem que... Já estava acelerado, vai ter que acelerar mais ainda para colocar mais pontos aí no placar, para abrir uma vantagem máximo possível aí, para ficar com uma certa folga na liderança do Cid 1. E ali vem o time de chute do Galo, vencendo aí por 42-0, para manter a Cid 1 sob seus domínios, né? Já que... É importantíssimo aí também a questão de pontos. Ano passado o Galo aprendeu a duras penas que essa questão é importantíssima no Brasileirão. Acabou tendo que viajar no último jogo, que era a final, foi decidir lá em Curitiba contra o Curitiba Crocodiles. Acabou aí tendo um revés na final. Com certeza, foi um fator muito decisivo que com certeza contribuiu para o Galo não levar o título ano passado. Lá vem o Lucas Valente. O chute é bom. Vai até lá na endzone. Não. Ela quicou na linha da endzone e voltou para dentro do campo. E ali o time de especialistas do Galo Futebol Americano conseguiu chegar a tempo de forçar um tackle ali na linha de 5 jardas. Aliás, ele se ajoelhou, né? Não. Ele pegou a bola. Assustou que ela... Não foi para a endzone, ela voltou para dentro de campo. Mas se ele ajoelhasse ali, como ele está atrás da linha de 10 jardas, né, até ali, ele estava bem perto, se ele ajoelhasse, seria considerado como touchback, né? Então ele começaria na linha de 20. Mas ele preferiu arriscar o retorno, talvez ali pelo susto mesmo, né? Que é, nessa hora a gente não pensa muito. Só ver aquele tanto de gente chegando para querendo... Matar a gente. Matar não. No bom sentido. Acabar com sua vida ali. E aí, ele acabou ficando na linha ali de 5 jardas. 5 jardas. Vai começar ali apertado o Irving. Posicionado o QB ali do Tritões. Chama o snap é bom, vem o passe buscava ali o Ceia. O passe não foi bom, passe incompleto. Segunda para 10 e tem um jogador ali no chão. Vamos ver se está tudo bem ali com o um atleta do Tritões Futebol Americano ou se ele vai precisar ali de um auxílio médico. Vai precisar de um auxílio médico. É, tem alguma coisa ali na panturrilha. Esquerda é o atleta número 67. Aqui eu não estou conseguindo enxergar. Mas assim, ele virou ali. E aqui nós vamos falar de virada bet, meu amigo. Acesse viradabet.com, faça seu cadastro, faça lá seu depósito, você pode ganhar até um bônus de R$500. Vamos falar aqui das odds da NFL, semana 5 para você. Jogos na tela, Rams contra o Eagles, tá aí as odds do jogo para você das 5 horas. Bills e Jaguars, Steelers e Ravens, Patriots e Saints, Dolphins e Giants e 49ers contra os Cowboys. Todas essas odds lá na viradabet.com, meu amigo, faça o cadastro. E se você está assistindo o jogo aí, pega o seu celular, mira no QR Code aí com a câmera, faça o seu cadastro e você pode ganhar até R$500 em bônus. Vai de acordo com o seu depósito, meu amigo. Viradabet.com, o jogo virou, meu amigo. E lá no campo, o nosso amigo desvirou e já levantou-se.
Exatamente. E aí vamos para a segunda descida. A gente viu o Irving sob muita pressão e agora fez um passe meio apavorado ali para o Ceia, mas foi muito alto e nada feito. Então, segunda para 10, com as costas na parede, o Tritões. Pessoal aqui no chat, mandando a Marcela Maria, mandando aqui, reage Tritões. Pessoal do Tritões, os torcedores, mandando aí sua força para a equipe capixaba. Tá rolando alguma conferência lá. E um pedido de tempo do Tritões nesse comecinho de terceiro quarto. Tinha alguma coisa ali para conversar o Irving. Vai lá conversar com o head coach, o Breno Decker. Timeout. Tritões, esse é o primeiro timeout da equipe. Faltam 4 minutos e 15 segundos para o término do período. 4 minutos e 15 para o término deste terceiro. O quarto, Galo vai vencendo por 42-0. Exatamente. Então, o Tritões teve o atleta lesionado ali. Foi pro huddle, né? Que é aquela reuniãozinha que eles fazem ali para combinar a jogada. E aí, alguma coisa estava... Estava fora do padrão. Estava descombinada. É, estava fora do padrão ali. E aí, não houve uma comunicação com a sideline. Preferiram chamar o timeout ali para ajustar os ponteiros. Então tá lá conversando a arbitragem com o jogador do Tritões. Os times estão bebendo ali águas, conversando nas sidelines, passando as jogadas. Pessoal do Tritões mais espalhado ali, né? Diferente uma conversa, mas... Um timeout diferente, né? Um timeout regionalizado ali. Setorizado, né? Setorizado. Então, assim, regiões do campo ali trocando ideia. E agora sim, voltou o tempo. Mas parece que tá tendo uma conversa do árbitro lá na sideline. Será que vai voltar? Tá voltando todo mundo. É, parece que tá tudo certo. É, no final das contas, parece que tá tudo bem. Então vamos para uma segunda descida para 10. Já vão se alinhar rapidinho ali. O time capixaba chamando ali o Irving. Chama o snap, com tempo, com espaço. Vem a pressão. Tentava ali o passe pro seu recebedor. O camisa número 41. Tem alguém ali caído ao solo. Mais uma vez, um atleta do Tritões está caído. Mas foi um passe muito bom aqui para o 41, que é alto, o Chagas. Pouco alto ele conseguiu alcançar, mas não conseguiu segurar a bola. Se ele consegue segurar a bola, ele tinha ia causar um livre, estrago, né? Ali. Tinha campo livre o Chagas, o teco lá na o jogador caído era o Alvarenga, mas está tudo certo, ele já se levantou. Terceira descida para 10. Vai carcomindo o tempo ali também, né? Vai rodando esse tempo, vai gastando um relógio a equipe do Tritões também, porque... Sabe que o relógio é seu amigo agora, né? Pra não levar muito. Com certeza, quer evitar tomar mais pontos, né, o Tritões? Então, ele tava aqui, ó, com 24 sofridos. Com esses 42, já tá com 66. A situação não é legal. Chama o snap, Irving. A pressão vem, vem o passe. O passe é bom, a recepção é boa. Move as correntes ali a equipe do Tritões com o Ceia. Exatamente, o Irving teve muita pressão, mas ele conseguiu achar o Ceia no meio do campo, até com uma certa liberdade, e aí quando o Ceia recebeu o passe, veio o tackle. Pessoal perguntando aqui no chat, o placar tá na tela, 42-0, vai vencendo o Galo contra a equipe do Tritões Futebol Americano. Isso aí, Iago. Primeira descida para 10 ali na linha de 20. Conseguiu sair ali do sufoco da parede. Tritões ali na linha de 20. Conseguindo aí movimentar as correntes. Com certeza, hein? Muito importante sair ali. Até se não conseguir avançar mais para um punch, mas ser mais tranquilo. Um dos uniformes mais bonitos do futebol americano. O uniforme do Tritões é bonito. Essa cor laranja é bonita. Chama o snap. A corrida pelo lado esquerdo. Vem ali a tentativa do Eleven. Acabou ali perdendo uma jardinha, o camisa número 4 da equipe do Tritões. Vou fazer uma análise para jogar fora assim mesmo, tá?
Eu não, o apelido dele é Eleven, mas ele usa a camisa 4, que seria o 4. Quem usa Eleven é o Seiya. Então, tá meio trocado, né? Essas questões aí, né? Segunda pra 11. Segunda pra 11. Segunda pra Eleven. No jogo. Só pra completar essa bela análise de Eric Saviotti. É o nome da fera, viu, galera? Quem quiser... Fala meu nome. É o Eric Saviotti. Esta fera, galera. Eita. Lá vem, então... O Triton chama o Snap lá, o Irving, a pressão funciona, vem o passe, aí o passe também não foi legal, buscava ali o camisa número 15, o Tourinho, que não conseguiu fazer a recepção, o passe foi muito atrás. Exatamente, o Irving começou a sofrer pressão ali, jogou a bola meio que fora ali, procurando o seu jogador, mas um passe muito alto e nada feito. Terceira para Eleven, em homenagem ao Saviotti. Só para matar ele de raiva agora. Vai, você vai conviver com essa piadinha infame sua aí. Ó. Não tô com raiva. Não, infame, eu não falei com raiva, eu falei infame. Lá vem o Eleven. Chama o snap, a pressão, o pocket collapse, o passe é feito, o passe é bom. Tentativa ali pelo lado esquerdo, consegue recuperar o prejuízo, é uma quarta descida para 9. O passe feito ali pro camisa número 24, que era o Bigas, que não deu uma bica na bola, mas conseguiu ali correr e receber para umas 3 jardinhas, não consegue, quarta descida, vai vir o punch aí do Marcelo. Depois fala de mim, tá vendo? Fato é que o Irving sofreu pressão novamente. Foi uma jogada desenhada ali pelo lado esquerdo. Ele conseguiu fazer o passe, mas o Bicas não conseguiu avançar muito, pois a defesa do Galo chegou muito rápido ali nele. Então vem lá o Marcelo pro punch. O snap é bom, ele mira aqui pro lado esquerdo, tirando dos retornadores. A bola quica na linha de 50, vai rolando até a linha de 40... E vai parar na linha de 39. Um belo punch. Ótimo punch. A gente tá vendo o Marcelão aí dando 50, ótimos chutes essa tarde aqui, barra 59 noite. 59 jardas de punch. 59 jardas. Então mais um ótimo punch que coloca o Galo no seu campo de defesa para começar a campanha. E aí agora o ataque do Galo vai entrar com força total para tentar ampliar a pontuação aqui. Isso aí, terceiro quarto de partida aqui pelo Brasileirão D1. E o Pedro vai falar alguma coisa, acho que é o final de terceiro quarto. É isso mesmo, ele nem falou. Prefiro evitar a fadiga. Ah, é, já foi rapidão ali, já avisei. Ele só balançou a cabeça confirmando. Tá tudo certo, meu amigo. Aqui é um trabalho em equipe. A equipe de lá com a equipe de cá. Exatamente. Então, quarto de jogo... O último quarto de partida aqui no CTE da Pampulha. O Galo vai vencendo por 42-0. O jogo válido aí pelo Brasileirão D1 da CBFA, Confederação Brasileira de Futebol Americano. Sempre bom lembrar aí que a CBFA fechou um acordo com a NFL. Acesse lá o Instagram da CBFA, confira mais sobre essa notícia. Chama o snap, Caravita. Vem o passe pro Ryan e o passe não foi legal, o passe incompleto. Segunda descida para a equipe do Galo. O Caravita tentou fazer um passe rápido ali para o Ryan, porém, o Ryan ainda não tinha desenvolvido a rota completamente. E aí o passe foi um pouco cedo demais, o Ryan não conseguiu chegar na bola, mas seria uma ótima jogada. Segunda descida para 10 para o Galo. Chama o snap, Caravita. Vem o passe para o Ryan, agora a jogada funciona, o tackle também. Foi parado ali na linha de 48 jardas. Consegue movimentar as correntes para a equipe do Galo. Exatamente. O Galo fez exatamente a mesma jogada da anterior. Porém, dessa vez, o Ryan conseguiu desenvolver a rota. E o passe foi na mão dele. E aí a gente viu o resultado aí. Primeira descida para o Galo. Já chegando no campo de ataque. Lá vem ali, então, Caravita de novo. Bola na linha de 48. Mas, o que que houve? Timeout da equipe do Tritões. Timeout, Tritões. Esse segundo timeout da equipe. Faltam 10 minutos e 46 segundos para o término da partida.
10 minutos e 40 e alguma coisa. Daqui a pouco a gente descobre. 40 e quantos? 10 minutos e 46 segundos. 46 segundos. Muito obrigado. Nós ainda vamos trabalhar esta dicção de Pedro Brás. Ó, e falar nisso, meu amigo, vamos falar da Virada Bet. Acesse aí viradabet.com, faça o seu cadastro, lá tem todos os esportes para você, inclusive a NFL. Odds da NFL aí na tela, você pode apostar em cada um desses jogos, cada um com sua odd específica. Lembrando, para você que nunca apostou, quanto menor a odd, mais favorito o time é. Então ela paga menos. Então, por exemplo, no jogo do Rams contra o Eagles é favorito lá pagando 1,65. E aí, para você fazer o cadastro, você vai pegar o seu celular, abrir a câmera e vai escanear o QR Code que apareceu aí na tela. Escaneia, faça o seu cadastro, faça o seu depósito, você pode ganhar até R$500 em bônus. Viradabet.com, o jogo virou. Caravita, no passe rápido, buscava ali o Martins, o passe incompleto. Segunda para 10, Xavi. Mais uma vez o passe rápido ali, dessa vez com o Martins. A bola foi um pouco alta, o Martins não conseguiu segurar a bola. Então, nada feito, segunda para 10, Galo FA. Um abraço para Mirassol, a capital do mundo. A mensagem aí do Flávio Freitas. Um abraço aí para a galera. Inclusive, amanhã estarei em Bauru. Vamos pegar carro e vamos viajar, meu amigo. Caravita, com o tempo, mas muito tempo nesse pocket. Vem o passe pro Vilaço, passe alto demais, passe incompleto. Passe incompleto, Caravita teve muito tempo ali para lançar essa bola. Ele teve tanto tempo que poderia ter pegado uma cadeira de praia e sentado para lançar esse passe. Ele poderia até correr com a bola se ele quisesse, exatamente. Tinha bastante espaço ali. Ele preferiu o passe com o Vilaça, o passe saiu um pouco alto demais. O Vilaça ainda tentou se esticar todo ali para pegar a bola, mas nada feito. Terceira descida para o Galo, terceira para 10. Posicionado lá o Caravita. Ele e o Ariel. Chama o snap quarterback do Galo, com tempo de novo no pocket. Agora vem o vazamento pelo meio e o sec efetuado pelo Rodrigo. E aí funciona muito a defesa do Tritões para conseguir um sec e um prejuízo enorme para o ataque do Galo. Excelente jogada da defesa do Tritões. O Rodrigo vazou a OL completamente sozinho. E aí o Caravita, que estava procurando um alvo, não viu o Rodrigo chegando. Ele só guardou a bola e aceitou o sec. Quarta descida. 11 jardas de prejuízo. 11 jardas, uma perda muito grande. E aí, pela primeira vez no jogo, o Galo vem para o punch. Exatamente. Teve outras oportunidades de quarta descida aí para dar-lhe o punch, dar-lhe a bicuda. Acabou indo para as quartas descidas. Acho que uma não conseguiu, né? Que foi ainda no primeiro tempo. Sim. E agora o Valente ali vem pro punch. Quase que é bloqueado. E teve o desvio. A bola tá viva ali pelo meio do campo. Teve o toque do jogador do Tritões e a bola volta pro Galo. Que jogada então. Maluca, meu amigo. É, ali a arbitragem... A bola é do Tritões? É. Porque não chegou na marca da primeira descida, né? Então, era quarta, turnovers on downs. Aí. E bola do Tritões, então. O punch, que foi ali bloqueado, saiu muito mascado. Não teve nenhuma distância. E aí, bola do Tritões. Aí você vê no replay, teve o bloqueio aqui pelo camisa número 54... O Rodrigo, que já tinha conseguido o sec, dado esse prejuízo, ele foi pra cima ali do Valente, conseguiu o bloqueio, o desvio no punch. E aí depois ali a bola teve um toque de um lado, toque do outro, a arbitragem tá conversando sobre o lance. O Savi, que também é árbitro, tá aqui do nosso lado. Já foi. Não. Você já foi árbitro. Já tentei. Já foi árbitro. Você já apitou jogo meu, cara. Um jogo. Você apitou um jogo meu, Spartans e Betim. Exatamente. É. O único jogo que eu tentei apitar... Estiloso, que ele apitava de Ray-Ban. Mas... Todo nervosão, meu amigo. Aí, além preferi... de comentarista, árbitro aqui na maravilha. Preferi não seguir a carreira, entendo um pouquinho de arbitragem. Mas não arrisco, não, ser árbitro, não. Entendi. Então tá bom, né?
Você vendo aí no detalhe ainda a arbitragem. Tá ali conversando o Pedro com o Epiteto, o nosso front seven de arbitragem. Tá ali trocando as ideias federais sobre o lance. Enquanto isso, vamos ver a definição, né? Exatamente. E aqui, registrando a presença do pessoal, Anderson Pereira vai megamente. Qual que foi? Ah, é, primeira descida pro Galo. Teve o toque ali do jogador do Tritões e o Pedro vai falar com a gente. A bola. Houve um toque do Tritões antes da scrimmage. Quando a bola estava no chão, houve um toque do Tritões e o Galo recuperou a bola. Primeira descida, Galo. Exatamente. Teve um toque do jogador do Tritões ali. Então, e você ouviu toda a explicação do árbitro principal e o Pedro vai após falar. Após o término da jogada, conduta esportiva, número 61, Tritões. 15 jogos de finalidade serão aplicados no final da recuperação, primeira descida. E ainda teve uma conduta antidesportiva só para andar mais 15 jardas no rolê. Aí o caldo entornou. Por isso que eu não sou árbitro, tá vendo? Deixa para quem entende. E aí a gente viu aí, no final da jogada, o número 61 ainda fez essa falta de conduta antidesportiva. O Alexandre, linha ofensiva. O Alexandre. Então, o Galo, que já estava no meio do campo, agora ganha mais 15 jardas de presente. E agora está no campo de ataque para continuar, para tentar novamente, né, chegar na endzone e ampliar mais o placar. É, então, primeira descida pro Galo, bola na linha de 39 do campo de ataque. Então, valeu a recuperada de bola, valeu mais 15 jardas. A situação só se complica ali pro time capixaba. Vai perdendo por 42-0. Estamos aí no último quarto de jogo, tempo volta a rodar, Messi Hulley ativa, né? Diferença maior que 34. Caravita, no snap, entrega ali pro Ariel. Ih, vai ser... Tá cliado, consegue ali esticar a mãozinha pra voltar até a linha de scrimmage. Ele não teve prejuízo, né? Ele não teve o prejuízo porque esticou a mão ali, né? Sim, porque senão a situação ia ser complicada ali pro camisa 23. Exatamente. Foi uma situação de corrida aqui pelo lado direito. A defesa do Tritões tem conseguido superar a linha ofensiva do Galo nessas últimas jogadas. O Ariel, que veio correndo lateralmente aqui, conseguiu reduzir o prejuízo esticando, igual você falou, a mão. O braço colocando a bola na lista. Caravita, por passe rápido para o Vilaça, recepção feita. A primeira descida para a equipe do Galo e mais duas jardinhas de lambuja ali para o Velociraptor, o Vilaça. Ótima jogada agora do Caravita. Viu o Vilaça se desmarcando pelo lado esquerdo. Fez o passe, o Vilaça... Conseguiu ainda, no contato, ganhar mais uma dúzia jardinhas ali. Primeira para 10, bola ali na linha de 27. Caravita, para a corrida do Ariel, pelo meio, vai encontrando os bloqueios e ali encontrou um bloqueio do Robert também, que estava na contramão. Consegue um bom avanço o running back do Galo. Mais uma ótima jogada, a linha ofensiva agora abrindo os espaços para o Ariel. Mas foi parado ali na linha de 5 jardas, no avanço de 5 jardas. Segunda para 5 ali para a equipe do Galo. Caravita, tá mandando ali uns áudios. Chama o snap, Caravita com tempo, vem a pressão, passa em profundidade buscando o Ryan David. Quase a interceptação ali pelo Lucas Silva, o camisa número 20. Ele deu um tapinha na bola defletando, mas ninguém avisou porque ele estava sozinho, senão ele interceptava. Exatamente. Foi uma bola onde tinha o Ryan David e o camisa 16 do Galo, que é o Martins. Mas o Caravita lançou entre os dois, então tava o marcador ali sozinho, que só deu um tapa na bola mesmo para tirar ela de campo. Caravita, uma terceira para 5, chama o snap, vem a pressão, vem o passe em profundidade buscando o Ryan David para converter o touchdown. Touchdown do Galo, futebol americano. Ryan David de novo, camisa número 3. Coloca mais 6 pontos, 48-0, Savê. 48-0 nessa jogada que é o replay da jogada anterior.
Porém, nessa vez, o Caravita teve mais frieza, achou o Ryan David sozinho. Tinha um jogador do camisa 20 ali perto do Ryan, mas nem fez menção de fazer perigo pro Ryan. E aí o Galo vem para a conversão de 2 pontos novamente, para tentar colocar aí e arredondar o placar para 50 pontos. É toque do head coach do Galo, Kinas, entendeu? É um toque, ele gosta de chegar nos 50, na marca dos 50, bonitinho. Então, vem para os 2 pontos, Caravita, entrega ali pro Ariel, faz a curva pelo lado direito e coloca mais 2 pontos no marcador. 50 para o Galo, 0 para o Tritões. O Galo que agora chega a incríveis 173 pontos marcados no Brasileirão, com apenas 2 sofridos. Então, um saldo de 171 para a equipe alvinegra. É, meus amigos. É muito ponto. Tem que tirar muito saldo ali a equipe do Vale, tem que tirar muito saldo a equipe do Coritiba. E, salvo engano, acho que tem mais um jogo para cada. Até conferir aqui. É isso mesmo. Mais um jogo para cada. Mais um jogo para cada uma. Cada uma dessas equipes. Então a situação do Galo vai ficando extremamente confortável no Brasileirão. Para vocês terem uma noção, né? O grupo A, que é o grupo do Coritiba Crocodiles, eles têm 95 pontos marcados. O Rio Preto Vailers, que está no grupo C, é o que está mais próximo, tem 107 marcados. Mas o que conta é o saldo, né? Então o Vale está com 90 de saldo e o Croco com 88. O Galo está com 171. E aí tem mais um jogo para cada equipe terminar aí a participação no Brasileirão e a situação vai ficando bem confortável. Tentativa de retorno do Tritões aqui pelo lado esquerdo com camisa número 35. Não conseguiu ali um avanço muito bom, foi tacleado na linha de 34 e vem dali o Tritões. Exatamente, um squib aqui então do Galo. O Pedro apitou. Acho que é a vez de 2 minutos. A vez de 2 minutos. Faltando 2 minutos pro término do jogo então, Savi. Faltam 2 minutos e o relógio não para. Então o Galo fez o squib, que é esse chute mais curtinho, para forçar o Tritões a fazer o retorno. E tentar roubar a bola aqui, né, do Tritões. Mas a equipe do Tritões segurou bem a bola e começa na linha, então, de 34 jardas. Então lá vem o Tritões, bola na linha de 34. Lá vem a equipe, então, capixaba para iniciar mais uma campanha ofensiva, que pode ser a última do jogo, né? Que o 2-minute warning já carcomiu aí. Então vamos ver ali o Eleven. Tentativa. Ih, fama! A bola tá viva! Recuperada ali pelo quarterback do Tritões, o Eleven. E aí é um pedido de tempo do Galo Futebol Americano. Exatamente. Então, ele... O quarterback, ele se confundiu um pouco. E quase o Galo recupera essa bola ali. Para marcar out, mais Galo, pontos. Esse é o primeiro timeout da equipe. Faltam 1 minuto e 51 segundos para o término da partida. 1 minuto e 51 segundos para o término do jogo. Né, meu amigo? Situação aí vai se complicando para a equipe do Tritões. O Galo tá ali conversando. Aliás, já conversou, né? Ele pediu timeout só para parar o cronômetro e tentar ali mais alguma pontuação para esse término. De partida, o Tritões vai querer carcomer esse tempo rápido para não levar mais nenhum ponto. A situação do Tritões, que está levando aí 50, ele já tinha 24. Então esse saldo positivo que o Tritões tinha de 7 aqui já não se faz mais presente, né? Agora é 43 negativos. Chama snap, o Eleven, entrega para a corrida do Alvarenga, tenta correr pelo meio ali, a defesa do Galo esperta no lance, consegue um tackle for loss e mais um pedido de tempo ali da equipe do Galo Futebol Americano para parar esse relógio e vem o Tritões para uma terceira descida curtinha agora, né? Exatamente. 11 jardas. Timeout, Galo, é o segundo timeout da equipe. Faltam 1 minuto e 40 segundos. Faltando 1 e 40 aí, então, pro término do jogo.
Tem mais um timeout, então o Tritões vai tentar mais uma jogada. O Galo vai pedir um timeout, vai devolver essa bola e ainda vai tentar alguma coisa. Com certeza. Galo. Qual que é o nome disso no futebol americano? Gerenciamento de tempo. Galera aí, inclusive, head coach do Brasil, isso é importantíssimo, vence campeonato, viu, amigo? Com certeza. Gerenciamento de tempo, vence campeonato. Eleven, pra corrida, não, prefere ficar com a bola. Vai fazendo o contorno, vem o Ryan David, o tackle empurrando pra fora do campo. E ali conseguiu... É um pedido de tempo, o último pedido de tempo do Galo pra parar o relógio. É uma quarta descida pra 9, Savi. Quarta pra 9. E o Tritões, timeout, Galo. Esse terceiro e último timeout da equipe. Faltam 1 minuto e 33 segundos pro término da partida. 1 e 22. 32. Muito obrigado, Pedro. É isso aí. E aí o... Agora é uma quarta descida e o Tritões vem para o punch. Mais uma vez, o Marcelão vai chutar essa bola e tentar colocar o Galo o máximo possível no seu campo de defesa. Então vem ali o punch do Marcelão, né? Devolver essa bola para a equipe do Galo. Está posicionado o Tyler Childress como retornador. O punch tem altura, tem distância. Ela quica ali na linha de 35. Ia, um belo punch ali do Marcelão. Vai tentar o retorno. O Tyler tá criado, tá de pé, pisou fora do campo. Belo trabalho do time de especialistas do Tritões agora, viu? Um belo punch do Marcelão. Ali o Tyler, ele acabou, né, olhando para um lado ali para ver se tinha retorno. Até aí ele se assustou que a bola foi para trás. Esperava um kick voltando, né? E ali o Tritões consegue afastar o perigo da sua endzone. Na verdade, o Tyler que estava observando a bola de perto, ela quicou muito perto ali da sideline, mas não saiu, ela voltou pro campo. E aí, vai lá, Iago. Caravita, pro Vilaça, a recepção é boa. Vai se livrando dos tecos, o motor tá ligado, vai avançando ali o camisa número 1. E ali o Galo acelera para conseguir mais um snap, porque não tem como parar. O pessoal das correntes ali também tem que se movimentar. Avança pro outro. Aí, agora sim. Aí, quase tropicou ali o cara da corrente. Segura aí, meu irmão. Firma o toco. Cara Vita. Chama o snap de novo, com o tempo. O pocket colapsa, vem ali para um rollout. Vai ter que resolver com as próprias pernas. O cara Vita vai avançando. Tackle efetuado dentro de campo. E ali vai correndo, vai tentar mais alguma coisa. Vamos ver o que o árbitro vai falar. Fim de jogo no CT. O Galo tentou correr ali, mas vence a partida, Savi, 50-0. 50-0 para o Galo, mais uma grande partida do Galo FA nessa rodada do Brasileirão. Então, mais uma grande partida do ataque, que fez muitos pontos, e principalmente da defesa, que também ajudou na pontuação. Duas pick six do Chamone. Inclusive, eu vou querer conversar com o Chamone sobre isso aqui no final do jogo. E mais uma grande exibição do Galo FA, o Iago. Exatamente. O Savi vai nos deixar agora da nossa cabine e vai se dirigir até o campo de jogo. Vai trocar ideia com o Chamone, que foi o destaque aí da partida pela equipe do Galo. Conseguiu aí duas interceptações e o camisa número 0. Vai vir trocar uma ideia com a gente aqui no tempo. E você que acompanhou a nossa transmissão, fica aí até o finalzinho. Você vai escutar a palavra do jogador do Galo Futebol Americano. Você que vai acompanhar toda a repercussão da vitória do Galo FA por 50-0 pelo Brasileirão D1. E lembrando, esse é o último jogo do Galo pelo Brasileirão, agora ele fica aí no aguardo do seu adversário. Lembrando que para os playoffs do Brasileirão se classificam 8. Até o presente momento, o oitavo time, ou seja, a equipe que vai vir até Belo Horizonte enfrentar o Galo Futebol Americano,
é o Brown Spiders. Então o pessoal vai sair lá do Paraná, vai vir aqui para enfrentar a equipe do Galo Futebol Americano. E depois vão tendo aí os cruzamentos até a grande final. Para ficar aí mais claro como é que funciona a D1, né, o Brasileirão D1, critério de desempate são as vitórias e depois o saldo de pontos. E o Galo Futebol Americano está aí disputando se de um junto com Coritiba, junto com o Rio Preto Vilers. E como essas três equipes aí, né, venceram todos os seus jogos, ainda as últimas duas aí têm um último jogo a fazer, tem que tirar esse saldo do Galo Futebol Americano de 171 pontos. Então, o Galo queria aí acelerar o jogo para conseguir pelo menos marcar mais uns 3 pontos aí, ou quem sabe um touchdown. Não conseguiu, o tempo acabou. Então, o Galo vence por 50-0. Deixa eu mandar um abraço aqui também para a galera que está na nossa transmissão. A Adriene Martins, a Maria Helena Mendes, Brunão Guilherme está aqui acompanhando a nossa transmissão. Um beijo para você, um beijo para a Dai, está aí acompanhando também, com certeza. O Cristiano Almeida, o João Leone também acompanhando, Anderson Mendes, todo mundo participando da nossa transmissão. Muito obrigado a você que acompanhou esse jogo pelo Tempo Esportes. Galera do Galo ali está reunida, a gente fica aí no aguardo do Chamônio, camisa número 0, para trocar uma ideia ali com o Savi. Inclusive, deixa eu esticar o pescocinho aqui para ver se o Savi já está ali embaixo. Se estiver posicionado, já dá um ok. Aí tá ali pronto. Já tá microfonado, tá bonitinho. Você vai tentar correr atrás do quero-quero de novo, Savi? Vou. Vai. Então, Saviotti e a saga do quero-quero. Esse menino não vai conseguir, ele não vai quietar até conseguir se aproximar de um quero-quero. Tá ali ele caminhando, bonitinho, pelo campo. Já ele vai aparecer ali no vídeo pra vocês, só que não tem nenhum. Olha o Chamone ali, ó. Então volta pra posição que o Chamone já tá chegando, Savi. Chamone que teve 2 interceptações no jogo, o homem da partida, o homem da defesa. Carinhosamente chamado aí pelos amigos de Chamone. Ele vai ali trocar uma ideia com o Saviotti. Jogador aí também. Quantos anos de futebol americano, Chamone? 10? 12? 13? 15? 16? 16 anos de futebol americano. Ele é mais velho que o futebol americano do Brasil. Ô, Savi, se ele estiver do seu lado, é todo seu, meu amigo. Savi, é com você aí. Pode trocar ideia com o homem do jogo. É isso aí, Iago. Estou com o Chamone. Destaque hoje do jogo, que fez 2 pick-six grandiosas aqui, impressionantes. Se adiantando ao marcador, né, fazendo a pique, pegando a bola e correndo sozinho para a endzone. Chamone, muito treinamento envolve, né, vocês estudam muito o adversário, com certeza. Você esperava fazer 2 pick-six hoje? Hoje, assim, né, a gente sempre espera, mas hoje não. Sinceramente, eu normalmente não jogo de corner, jogo mais de weak, free safety. Aí o Juanzinho, abraço pro Juanzinho, ele tem que voltar. Aí eu vim para cobrir o lugar dele. Mas graças a Deus a gente treina muito, a gente estuda muito. E a questão de ser DB e a defesa, acho que todo mundo tem que entender as posições e fica mais fácil de jogar posições ali no backfield. Com certeza. Chamone, eu sei que esse foi o último jogo de tabela, né, do Brasileirão. Agora é esperar pelo adversário. E rotina de treino continua forte ou vai ter um descanso? Como é que vai ser agora? Acredito que não. Acho que continua forte, firme, em respeito a todos os adversários, né? Mas o nosso time vem bem, todo mundo saudável. Obviamente tem uns que machucam um pouquinho ali, mas não é lesionado. Então a gente tem que manter o ritmo para chegar, né, nos playoffs e bater de frente na final e ganhar esse ano. Com certeza. Pessoal, então é isso. Muito obrigado, Chamone. Parabéns pelo jogo, parabéns pela vitória. E é isso. Acompanhem o Galo, que vai ter muito jogo ainda pela frente. Valeu. E aí tem ali também o Ed Aragão. Também vai trocar uma ideia com o Savi. Ed, CEO aí da equipe do Galo, vai trocar. Fala aí sobre o bom desenvolvimento do Galo neste ano. Com você, Savi. E aí, Ed, tudo bem? Beleza?
Graças a Deus, Savi, tudo muito tranquilo, e você? Bom demais. Ed, agora que o Galo já está garantido nos playoffs, torcer para os outros times não fazerem mais pontos. O Galo já tem muitos pontos, né? Garantiu-se de um para todos os jogos serem mandados aqui em casa, né? A ideia é essa, sabe? A gente trabalhou muito nessa fase regular, buscando uma intensidade muito forte para poder fazer o maior número de pontos para o time, nossos adversários, para tentar trazer, né? Conseguimos uma vantagem expressiva em relação ao Croco e o Rio Preto, né? Que agora tem que pontuar bastante para tentar pegar esse de um, mas mesmo assim, né? Missão é missão. Agora vamos torcer para trazer as finais para Belo Horizonte, para a gente chamar a torcida do Galo para vir para cá, gritar esse galão querido nosso aqui, para tentar trazer esse evento aqui em Belo Horizonte. Mas vamos que vamos. Nossa meta era classificar, classificamos bem, agora vamos torcer para os números aí para poder corresponder. Com certeza. Agora é a torcida do Galo assistir os jogos e secar completamente os adversários que estão aí na briga pelo CID 1. Ed, o planejamento do Galo tá sendo cumprido muito bem. A gente está vendo aí o Galo voando nos jogos, tanto no ataque quanto na defesa. Isso se dá, claro, à ótima comissão técnica que o Galo tem hoje, né? E o ritmo de treinamentos que eu, como ex-atleta do Galo, sei como é. Tem planos aí, né, para aumentar esse nível? Como é que tá aí os planejamentos? Ô, Savi, a gente já conta com uma estrutura muito boa em relação à fisiologia, à nutrição, à fisioterapia, que tem trabalhado bastante para deixar os caras zero bala, sabe? E a galera é muito boa nesse serviço. Está correspondido o Lucas lá, os dois Lucas, né? A Ana tem trabalhado muito para poder deixar o time voando. E o time está ajudando, o time está disciplinado nessa questão toda aí em relação à saúde, está se cuidando. Nós, graças a Deus, esse ano, ao contrário do ano passado, são poucas baixas que a gente está tendo na lesão. Então isso é ótimo, graças a Deus. Agora é manter a tranquilidade, vamos ter 3 semanas para descansar depois do jogo contra o Vasco, para poder chegar nos playoffs em novembro, mais descansado ainda, e todos os 4 aqui em Belo Horizonte, graças a Deus. Então essa ideia, o plano está dando certinho, nós estudamos muito a nossa staff, justamente para tentar deixar os caras em melhores condições possível. Entendeu? Então isso está acontecendo, parabéns para a equipe da fisiologia, da nutrição e da fisioterapia, que está conseguindo cumprir a meta. Com certeza. Ed, mais algum recado para a torcida? Ô, torcida do Galo, próximo jogo, dia 14, contra o Vasco aqui, convoco vocês aqui. E no dia 4 e no dia 11 de novembro, provavelmente na final de conferência, eu quero essa massa inteira aqui, arquibancada lotada, e vamos trazer mais um caneco para o Memorial do Galo lá na sede de Lourdes. É isso aí. Ed, muito obrigado. Valeu. Parabéns pela vitória, parabéns pelo trabalho. E é isso aí, pessoal. Vamos ficando então por aqui. Ótima noite para vocês. Muito obrigado pela companhia nessa tarde/noite. E até a próxima. É isso aí, Savi. Obrigado. Obrigado ao Ed. Obrigado também ao Chamone, que nos concedeu aí a entrevista no pós-jogo. Eu vou ficando por aqui, mas antes vou fazer um convite. Semana que vem, dia 14 de outubro, o Galo Futebol Americano faz aí o seu último jogo pela Liga BFA 1xBet, jogo válido aí pela Conferência Sudeste contra a equipe do Vasco Almirantes, aqui também no CTE da Pampulha. Então você que está assistindo o jogo, quer vir ver, você que está aí em Belo Horizonte, quer vir assistir o jogo, vem aqui para o CTE. Você que está de longe, fique ligeiro que a transmissão também vai ser aqui no Tempo Esportes. Então um convite feito para você, sábado que vem, dia 14, Galo e Vasco, às 16 horas aqui no Tempo Esportes. Eu sou Iago Glatz, vou agradecendo a cada um de vocês que acompanhou a transmissão, mandou sua mensagem, participou. Meu muito obrigado, um bom final de semana e nos vemos sábado que vem para mais futebol americano aqui no Tempo Esportes para você. Um beijo e fui! O futebol americano acontece em um campo de 100 jardas, jogado por dois times de 53 jogadores cada, mas em campo são 11 contra 11.
Os 53 jogadores se dividem em time de ataque, defesa e times especiais, que se revezam no campo. O objetivo do jogo é levar a bola até o final do campo do adversário, marcando touchdown, que vale 6 pontos, seguido de um ponto extra valendo 1 ponto. O ataque é responsável pelo avanço em campo e tem que avançar a bola por pelo menos 10 jardas a cada 4 jogadas, para manter a posse de bola e ter outras 4 jogadas para seguir caminhando até o final de campo. Se a defesa consegue evitar o avanço de 10 jardas, então o time de ataque deve devolver a bola ao adversário como um punch. Ou se estiver perto o bastante, tentar um field goal, que é um chute entre as traves valendo 3 pontos. No final do jogo, vence o time que tiver maior pontuação. Quer saber mais? Acesse www.brasilfa.com.br e siga as nossas redes sociais. Olá pessoal, meu nome é Emanuel Maciel, faço parte do grupo Inova Bio. A Inova Bio foi fundada em 2019 com o Instituto de Preservação Ambiental. A ideia do grupo é realizar a implantação de áreas de preservação nos 6 biomas do nosso país. Atualmente nós já temos áreas preservadas no Pantanal, Amazônia e Cerrado. Em cada bioma desse, existe uma particularidade necessária a ser implantada. Inicialmente, a gente começa os trabalhos realizando levantamento e monitoramento da fauna, realizando o levantamento das espécies da flora existentes no local, realizando a análise de áreas degradadas de forma tecnológica ou natural e realizando a recuperação dessas áreas degradadas. Cada bioma precisa de um tratamento específico para ele. O Pantanal, por exemplo, passa por um período de seca muito extenso e para isso a gente cria trabalhos de abastecimento hídrico para a fauna local durante esse período de seca. Já na Amazônia e no Cerrado, o maior problema são áreas degradadas, às vezes para construção de residências, para construções de canoas, né? Então, realizamos nesse local o levantamento das áreas que foram degradadas e realização de recuperação com plantio de árvores nativas. Bom, esperamos assim que a gente esteja contribuindo, né, para a recuperação do planeta e para gerações futuras. Um grande abraço.